Estamos ainda aguardando a formação de quórum. Com a chegada de mais dois conselheiros, poderemos iniciar. A área técnica aqui pede para informar que estamos com um problema de acesso ao Outlook, que está tentando se resolver. Quem precisar entrar no e-mail corporativo deve fazê-lo por outra via, que o pessoal da área técnica aí pode orientar diretamente. Se alguém precisar, por favor, solicite ali ao Edson, que ele orientará.
Bem, colegas, já temos quórum. Então eu convido os colegas conselheiros a tomarem seus lugares na bancada de trabalho para que possamos iniciar nossos trabalhos. Aí você fez um fascículo. Você aproveitou e fez um fascículo. Olá, César. Cumprimenta logo quem tem que cumprimentar. Bom, eu convido então os colegas para de pé ouvirmos o hino nacional e marcando o início da reunião. Por favor. Ouviram do Ipiranga as margens plácidas de um povo heróico brado retumbante, e o sol da liberdade em raios fúlgidos brilhou no céu da pátria neste instante. Se o penhor desta igualdade conseguimos conquistar com um braço forte, em teu seio, ó liberdade, desafia o nosso peito a própria morte. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve, Brasil. Um sonho intenso, um raio vívido de amor e de esperança, a terra desce. Em teu formoso céu, risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece, gigante pela própria natureza. És belo, és forte, impávido, colosso, e o teu futuro espelha esta grandeza. Entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada, dos filhos deste solo és mãe, gentil pátria amada, Brasil. Deitado eternamente em berço esplêndido, ao som do mar e à luz do céu profundo, fulguras, ó Brasil, florando a América, iluminado ao sol do novo mundo. Do que a terra mais garrida, teus risonhos lindos campos têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio, mais amores. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve, Brasil de amor eterno, seja símbolo o labaru que ostentas estrelado, e diga ao verde louro desta flâmula paz no futuro e glória no passado. Mas se ergues da justiça a clava forte,
partir, verás que um filho teu não foge à luta, nem teme quem te adora a própria morte. Terra adorada, entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada. Dos filhos deste solo és mãe gentil, pátria amada, Brasil. Bem, novamente, bem-vindo todos, os que chegaram durante a execução do hino, bom dia também, obrigado. Para mim é uma satisfação voltar a me reunir com os colegas, depois de um hiato provocado pela ausência, né, na última reunião, coordenada pelo colega vice-presidente. E, de fato, senti falta, né, de estar presente aqui, de participar e de estar com os colegas. Bem, vamos, como nessa semana, né, nós temos também amanhã a reunião plenária ampliada, então nossa pauta hoje fica um pouco comprimida, e o melhor a fazer, de fato, é iniciar rapidamente para que possamos cumprir a pauta integralmente. Né? Então, vamos lá. A pauta, que já foi distribuída com antecipação, ontem discutida também no Conselho Diretor. Tem um ligeiro ajuste no item 5. Nós teríamos, que eu vou informar no caso, né? Nós teremos, então, como item 4, aprovação da ata da 28ª reunião. No item 5, as comunicações, CEAL, ouvidoria geral, comissões especiais, ordinárias e presidência. Nesse caso, na pauta original que os colegas receberam, constava também a comunicação da Comissão Temporária Eleitoral Nacional. Como é um assunto que é do interesse também dos presidentes estaduais, já que as eleições se dão nos estados, não é? Então, nós, no Conselho Diretor, ontem, sugerimos passar para a pauta de amanhã, que aí, então, o relato da comissão poderá ser feito na presença dos presidentes estaduais, para eles também ficarem informados, né, do andamento dos trabalhos dessa comissão, que deverá apresentar uma proposta de regimento eleitoral na próxima reunião, na 30ª reunião plenária ordinária, no mês de maio. Item 6, ordem do dia. Primeiro, projeto de resolução que dispõe sobre indicação de responsabilidade técnica referente a projetos, obras e demais serviços no âmbito da arquitetura e urbanismo, em documentos, placas, peças publicitárias e demais elementos de comunicação, que tem por origem a comissão de exercício profissional. Item 6.2, deliberação sobre os módulos 2 e 3 das tabelas de honorários de serviços de arquitetura e urbanismo do Brasil. Decorre da deliberação número 6/2014, memorando 4/2014, CEP, encaminhado via SICAL, no dia 31 de março de 2014, também tendo por origem a Comissão de Exercício Profissional. Item 6.3, projeto de deliberação plenária que presta informações sobre a resolução 30 do CAU-BR, originária do ofício CAA, imagino que seja a Comissão de Atos Administrativos, número 069/2014 do CAU-MG, de 12 de fevereiro de 2014, que tem origem na Comissão de Organização e Administração. 6.4, projeto de deliberação plenária que apresenta parecer sobre a composição das comissões do CAU-RJ, que tem por origem também a Comissão de Organização e Administração. E 6.5, apresentação preliminar sobre o concurso para a criação da imagem da ética da arquitetura e urbanismo pelo consultor Felipe Chalfun, que tem por origem a Comissão de Ética e Disciplina. Depois, comunicações e encerramento. Alguma observação, sugestão dos colegas com relação à ata?
podemos segui-la e iniciar os trabalhos pelo item 4. Então, vamos lá. Muito obrigado. Item 4, ata da 28ª reunião plenária ordinária. Já encaminhei uma solicitação à secretaria, que no caso ali das ausências, no caso, é ausência justificada para o colega Miguel Pereira, que, como todos sabem, está convalescendo, né, do acidente vascular cerebral e da cirurgia pela qual passou. Os demais ali indicados estavam ausentes em representação na reunião do CIAN, representando o CAU Brasil na reunião da CIAN. Então, eu solicitei já ao colega Zé Mauro que deixe esclarecida, né, a informação, né, daí a impossibilidade de substituição pelos respectivos suplentes. Alguma observação dos colegas em alguma linha, algum assunto da ata? Presidente, tenho um. Colega Nonato. Eu tenho um na minha fala, eu até passei por Gabriel, por e-mail, eu retornei em enviar. Qual não é a chegou? Linha? Não, porque ela não tem linha, né? A que estava no Dropbox não tinha a especificação numérica da linha, né? Aqui eu recebi, não tinha, então não dá para especificar tinha a linha. Não tinha a especificação do lado numérica dizendo qual era a linha, linha tal. Mas na última. É quanto a minha fala. Ah, então, entendi. Aí eu passei, eu acho que. Qual era o ponto de pauta? Era o ponto de pauta, não fala que o conselheiro comunicou que na reunião da plenária passada havia feito uma solicitação de informação sobre as carteiras, a certificação digital. Era sobre no esse item assunto, isso. Aí comunicações, foi. Item 5? Foi no item 5 de comunicações? A sua manifestação? Colocou. Só para a gente poder colocar ali, Nonato. Porque a que eu tinha não tem essa numeração do lado. Está ali. Veja se atende a sua informação. Aliás, esse assunto aí, sobre certificação digital, ele vai ser informado amanhã, viu? Ele tá na pauta de amanhã, esse assunto da certificação digital nas carteiras, viu, Nonato? Okay. Antecipando já foi informado. Era só uma coisa, falou da importância, esclarecendo. Cadê ali? Acho que ela já foi. Ok. Então, o colega Nonato está atendido. Alguma outra. Colega Cláudia Pires, bom dia. A linha que fala sobre a questão, a pergunta que eu fiz a respeito do regimento do CAU-MG. Eu queria só que fizesse uma correção. Foi em comunicações, Cláudia? Lá está assim, é forma de colocar em ata, né? Questionou. Tudo bem. Então fica à vontade. Alguma outra, algum outro colega tem? Colega Ana Karine. Bom dia a todos. Na linha 481, quando foi montada a comissão que vai tratar do regulamento eleitoral, logo após coordenador adjunto, que é Paulo Saad, deveria ter algum termo para indicar que os demais membros, Ana Karine, Napoleão Neto e Rodrigo Capelato. Ficou parecendo que todo imediatamente mundo. Imediatamente após Paulo Saad. 481, por favor. Depois de Paulo Saad, né? Coordenador adjunto Paulo Saad e demais membros, Ana Karine, Napoleão Neto e Rodrigo Capelato.
Assim, Karine? Sim. Isso. Ótimo. Alguma? Bom dia, Celso. Alguma, exceto a Cláudia, alguma outra anotação de algum conselheiro? Então, Cláudia, estamos por você. É só, em vez de falar questionou aí, é pedir esclarecimentos. Tá. Você sabe localizar a linha ou 134. O 134. 134, depois de... tem duas vezes que eu falo. A primeira, a conselheira Cláudia Pires pediu esclarecimentos, a outra também eu pedi esclarecimentos. Certo. No lugar de questionou a situação, solicitou esclarecimentos acerca pediu do regime. Pediu esclarecimentos. Só que eu não quero questionou, eu quero pedir esclarecimentos, foi isso que eu fiz. Isso, pediu esclarecimentos sobre a homologação. Já que eu sou naturalmente brigona, quando coloca questionou, parece que eu estou brigando. E depois, então, na 137, de novo, né, a conselheira Cláudia Pires questionou se essa demora não seria entendida como um descumprimento da resolução, já que havia um prazo para ser cumprido. É esse questionou também, Cláudia? Hein, Cláudia? Cláudia? O segundo questionou também? É a mesma coisa, pediu esclarecimentos. Eu estou paz e amor hoje. Então, vamos lá, na 137, perguntou. No lugar de questionou, perguntou. Não. Não, pediu esclarecimento lá em cima, e embaixo perguntou. Isso aí, é isso aí, pronto. Alguma coisa a mais, Laércio? Não? Então... Não havendo outras solicitações, eu pergunto ao plenário se podemos, então, aprovar a ata com as anotações solicitadas. Os que estiverem de acordo permaneçam como estão. Os que forem contrários, por favor, se manifestem. Abstenções. Uma abstenção. Duas abstenções dos colegas ausentes à reunião. Certo? Então vamos ao item 5, comunicações. Bem, hoje nós estamos recebendo aqui pela primeira vez a nossa colega Letícia, que assumiu a coordenação do Colegiado de Entidades de Arquitetura e Urbanismo, né, na primeira reunião do ano. Na nossa reunião passada, que eu estive ausente também, né, a colega não pôde comparecer por questão de saúde em sua família, conforme ela justificou à época, né. Então, Letícia, muito bem-vinda. Esse período de comunicações, né, dos colegiados e comissões, normalmente nós fazemos em 5 minutos, prorrogados por mais 5, né, caso seja necessário, tá bem? Então, eu passo a palavra para a colega Letícia, por favor. Muito obrigada. Bom dia a todos. Eu estou me sentindo aqui uma perfeita debutante, não pela idade, logicamente. Então, eu gostaria primeiro de agradecer essa recepção do CEAL nesse evento, nessa reunião plenária, e reafirmar a função do CEAL como o Conselho Consultivo do CAOBR. E, como tal, nós esperamos efetivamente ser consultados por todos, né? Nós temos as 5 entidades e os demais membros do CEAL têm o máximo interesse em colaborar ativamente nas ações do CAOBR e dos demais CAOs em nível estadual para a melhoria das condições da arquitetura e urbanismo no Brasil. Como todos têm ciência, eu tive que me ausentar da última reunião e o colega Fernando Costa gentilmente fez uma apresentação de uma retrospectiva dos assuntos tratados pelo CEAL desde a sua origem. Eu vou tomar a liberdade de retomar aqueles quadros. Por favor.
especialmente para retomar alguns assuntos que constam das pautas das próximas reuniões do CEAL. Então, nós continuamos, por favor, trabalhando a questão da tabela de honorários de serviços, embora ela esteja em fase final de aprovação, mas nós nos comprometemos com o colega Odilo em acompanhar nesse momento inicial para podermos propor, em conjunto com todos os CAUs, os ajustes que forem necessários nessa fase de teste dessa tabela. Também gostaríamos de nos aprofundar na questão da assistência técnica, avançando efetivamente nessa questão que é de sumo interesse dos arquitetos e urbanistas. E também, outro assunto são os concursos públicos de projetos. Nós estamos aí num grande questionamento, inclusive, em torno do concurso do BNDES. E sabemos que nós deveríamos, então, estudar essa questão com afinco para que não nos deparemos futuramente com situações conflituosas, muitas vezes por desentendimento do que deveria ser o concurso público de projetos. Por favor, na sequência. Como os senhores já viram, pode passar mais um? Nós tentamos organizar essas informações, esses estudos, essas atividades do CEAL, em torno mais ou menos da mesma estrutura que tem o próprio CAU. E na questão de ensino e formação, nós pretendemos também tratar a revisão das diretrizes curriculares, logicamente em conjunto com a ABEA, que faz parte do CEAL, e com a Comissão de Ensino e Formação, especialmente por nos depararmos com algumas situações não só específicas do curso, dos cursos de graduação em arquitetura e urbanismo, mas outros cursos que têm diretrizes curriculares que são conflituosas com o interesse dos arquitetos e urbanistas. Na questão da regulamentação e legislação, pode passar, o acompanhamento, não só o acompanhamento, mas também a ingerência sobre projetos de lei que se encontram em tramitação no Congresso Nacional, especialmente tratando aqui as questões da Lei 8666, da MP 630, PL de paisagistas, PL de design de interiores e outras questões que foram muito bem tratadas no 2º Seminário Legislativo de Arquitetura e Urbanismo. Por favor. Nas questões de planejamento e finanças, por favor. Pretendemos retomar um plano de ação mais específico do CEAL, já que mudou a Secretaria Executiva, pensamos que é um momento de reformular o plano de ação, temos algumas atividades que sejam efetivamente de interesse do próprio Conselho e de interesse da própria profissão. Nesse contexto também, por favor... nós pretendemos também discutir a questão da cooperativa de crédito, que será tratada também no âmbito dessa plenária. Organização e administração. Também gostaríamos de conversar, debater a estruturação dos CEALs nos diversos estados, porque nós já temos aí uma experiência de mais de 2 anos, no trato desse colegiado, e julgamos que podemos contribuir com sugestões, proposições, etc., em relação à formação desses colegiados, que são tão importantes para o próprio funcionamento dos conselhos. Pode passar. Bom, com relação a eventos técnicos e científicos, não foi destacado nada em especial, mas nós temos o nosso congresso de arquitetos, a conferência e a nossa luta para que consigamos abrigar o evento internacional da UIA. Pode passar. Com relação às relações internacionais,
discutir um pouco a nossa representação internacional, com um foco especial em curto prazo sobre a questão do Brasil 20+20. Pode passar? Pode passar mais um. E na questão de comunicação, assim como foi diagnosticado junto ao CAL-BR, a dificuldade de comunicação, nós também julgamos que o próprio colegiado não tem se comunicado adequadamente com os conselheiros, com e com a sociedade em geral. Então, nós gostaríamos de também estabelecer alguns procedimentos para que se tornem mais visíveis as atividades desse próprio colegiado. E, por fim, eu não poderia deixar de aqui de parabenizar o CAL-BR e todos os participantes do 2º Seminário Legislativo de Arquitetura e Urbanismo, que já produziu alguns frutos bastante concretos, inclusive em termos do PL dos paisagistas. Quando nós estivemos ontem na Câmara dos Deputados, e conseguimos abrir uma negociação mais procedente, mais rica, mais aprofundada sobre o teor desse PL, que fere frontalmente os interesses dos arquitetos e urbanistas. Bom, e, por fim, eu gostaria de lembrar que as entidades de arquitetura e urbanismo têm o máximo interesse em estarem plenamente unidas em suas decisões e plenamente unidas ao Conselho de Arquitetura e Urbanismo, tanto em nível nacional quanto em nível estadual. E que uma das nossas metas principais é efetivamente a concretização de produtos que possam ser fruto tanto das demandas dos conselhos, quanto sugestões, proposições oriundas das próprias entidades. Com isso, eu agradeço a atenção de todos, permanecendo à disposição para qualquer dúvida que possa ainda permanecer. Obrigada. Muito obrigado, Letícia. Uma boa retrospectiva aí, e com a indicação aí de planos para o ano, né? Muito bem, algum comentário dos colegas? Podemos ir adiante? Então, vamos lá. Obrigado, Letícia. Apenas para quem não tem conhecimento, a colega Letícia está como secretária executiva do CEAL, como presidente da Associação Brasileira de Arquitetura Paisagística, Arquitetos Paisagistas. A ouvidoria. O ouvidor, infelizmente, só estará conosco amanhã, então ele amanhã poderá fazer alguma comunicação ao plenário, alguma informação. Passamos, então, às comissões especiais, abrindo, então, eu convido primeiro o colega César Dorfman, né, pela Comissão de Política Profissional, na sequência a Comissão de Política Urbana, o colega... Quem é mesmo o adjunto de política urbana? O colega Eduardo, depois na sequência, tá bom, Eduardo? Ah, tá bom. Tá ok. Então vamos lá. Colega César, por favor. Comissão de Política Profissional. Bem, a comissão, mês que passou, não tivemos reunião desde a última plenária, né? No entanto, eu gostaria de relatar que, em virtude da aprovação na última plenária da deliberação sobre a criação do ano de valorização profissional, 2014, nós fomos convidados pelos presidentes a comparecer à reunião em Belo Horizonte. Iríamos eu e o Nonato. O Nonato teve um pequeno problema, acabei indo eu só, representando a comissão e o CAL-BR. Fiz um relato, abordei a pauta determinada para essa campanha, e eu não gostaria de deixar de relatar para os senhores
uma coisa que eu já tinha a sensação de que vinha acontecendo, porque nós tivemos algumas reuniões no ano passado com os presidentes, de que, embora a boa vontade, e nas conversas privadas que eu tive com quase todos ou todos os presidentes, essa boa vontade se manifestava sempre de que, de fazer com que essa campanha realmente acontecesse. E eu sempre dizia que isso não era um favor que se fazia a mim ou à comissão, isso era uma obrigação, continuo reafirmando. Nós somos feitos, o CAU foi criado exatamente para isso. Nós todos temos consciência de que a gente teve um período, o nosso período de, a nossa gestão conturbada, porque nós tivemos que criar tudo do zero, com todos os empecilhos, né? Principalmente os empecilhos da não passagem legal que deveria ter sido feita do antigo conselho. Conseguimos fazer isso, mas eu tenho a sensação, e eu vou sair dessa gestão com essa sensação de fracasso, muito triste, porque, e aí eu vou retorno, embora a boa vontade dos presidentes, eu não senti nenhuma certeza de que vai acontecer isso. Até conversei com o nosso presidente, o Haroldo, sobre isso, e acho que a gente deveria, nós aqui a plenária, nos debruçarmos, não sei em que ponto, na próxima plenária, talvez, ou no encontro lá no Congresso, acho que o CAU-BR vai ter que assumir, talvez, essa campanha, se nós considerarmos, e eu particularmente considero, que nós temos que deixar essa semente plantada, no mínimo. Mesmo que essa campanha não seja como a gente pensava que deveria ser, mas esses pontos de pauta, que são quase centenários, se a gente pensar que o IAB tem mais de 90 anos, nós não podemos esquecer. E nós temos que fazer com que isso aconteça para que a próxima gestão, seja ela quem for, independente de nomes, tenha esse compromisso. Da minha parte, eu tenho reafirmado que não sou candidato, me despeço no final do ano, vou fazer o impossível para que nos estados se elejam, não nomes, mas chapas que afirmem que vão fazer isso que nós não conseguimos fazer agora. Então, embora pessimista esse primeiro relato, eu ainda acho que nós, no tempo que nós temos, nós podemos fazer algumas ações importantes e deixar isso aí com uma semeadura. É isso aí, obrigado. Obrigado, César, você sabe que pode contar conosco e vamos tentar reverter o seu pessimismo em otimismo e, quem sabe, até se determinando a mais uma gestão para concluir a tarefa que você iniciou. Né, ajudar a concluir a tarefa iniciada. Alguma observação sobre a Comissão de Política Profissional? Colega Napoleão. Como integrante dessa comissão, queria compartilhar essa preocupação com o César Dorfman, porque isso realmente a gente viu em algumas reuniões com presidentes e tal. Houve até manifestação de dizer assim, olha, nós já fazemos muita coisa, vocês ficam inventando mais coisa para a gente fazer. Isso eu ouvi de um presidente, assim, numa reunião regional, né? E Nonato sabe que estava presente também, né, Nonato, nesse dia. Eu creio que nós temos que fazer o seguinte, sabe, César? Nós temos que estabelecer, dentro do nosso orçamento, que recursos dispomos para levarmos alguma dessas bandeiras da campanha à frente, o próprio conselho do CAU-BR, porque eu acho que é uma necessidade hoje, não é, de afirmação deste conselho, exatamente essa afirmação profissional. Quer dizer, o conselho ele tem que mostrar a que veio, né, a respeito dessas questões que consolidam o reconhecimento da profissão pela sociedade. Né. Então, eu creio que nós temos que ver assim, aí, conselheiro Simon, que é o coordenador da Comissão de Finanças, o que nós dispomos, não é, para que algum daqueles itens que foram aprovados na plenária passada sejam realmente tocados, né, a partir da comissão e da coordenação do conselheiro César Dorfman. É isso que eu penso, viu? Obrigado, Napoleão. Então, vamos em frente. Vamos agora à Comissão de Política Urbana, depois à Comissão de Relações Internacionais. Na Comissão de Política Urbana, eu gostaria de lembrar que o colega Paulo Armindo, juntamente com o colega Daniel Amor, nesse dia, ambos estão representando o CAU Brasil na Conferência de Medellín, né?
junto com, vamos dizer, outros colegas que foram também por conta própria, o colega funcionários e ou colaboradores, né, do CAU Brasil, que lá estão. Temos recebido informações muito positivas, extremamente positivas, né, particularmente do colega Paulo Ormindo, sobre o desenvolvimento da reunião lá. Eu hoje tive uma pequena dificuldade com o Outlook cedo no CAU Brasil, não pude imprimir a mensagem, né, que o colega Paulo Ormindo enviou, um breve relato, né, dos primeiros dias, que eu até ontem perguntei para ele se ele se incomodaria que eu fizesse a leitura aqui no plenário. Ele autorizou, mas infelizmente não consegui acessar o Outlook hoje pela manhã por um problema técnico. Se eu conseguir, ao longo do dia, à tarde, faço a leitura aqui dessa informação. Eu vou passar, então, conforme o coordenador adjunto Eduardo Quileto recomendou, aqui para o colega Francisco, para fazer o relato da Comissão de Política Urbana. Colega Francisco. Obrigado. Bom dia, presidente. Bom dia, colegas. Eu vou fazer um esforço para oferecer aos senhores um relato, um breve relato da última reunião da Comissão de Política Urbana. Certamente não o farei como faria o conselheiro Paulo Ormindo, porque ele tem se dedicado muito intensamente ao ponto de pauta, que foi praticamente o único tratado nessa reunião. Ele vem investindo muito, e pessoalmente, na montagem de um sistema de indicadores urbanos e impactos ambientais, que o colega Paulo Ormindo acredita e deseja ver funcionando no CAU-BR como forma de se ter retratos assim, permanentes e sempre atualizados das condições como as nossas cidades se encontram, sobretudo em função da ação da nossa atividade profissional, no que impacta o meio ambiente, no que impacta o tecido urbano, e no que tem como consequência as condições habitacionais. Então, o Paulo Ormindo tem tentado meios de viabilizar a montagem de um sistema, e para isso ele tem buscado uma aproximação com a Mirna, com a colega Mirna, que tem também demonstrado muito boa vontade de buscar operacionalizar esse sistema. É algo complexo, claro que é muito complexo, sobretudo porque envolve um esforço técnico e humano e também financeiro muito grande, e precisa então se desenhar uma proposta que tenha efetivamente condições de ser feita, levando-se em conta os recursos que o CAU dispõe. Nesse sentido, tem que se buscar, inclusive, parcerias, sobretudo com órgãos públicos, seja na esfera federal, na estadual e na municipal, e, em função dessas tratativas iniciais, a colega Mirna viabilizou a vinda a ter conosco na reunião do colega Henrique Oswaldo, que é uma pessoa muito experimentada nesse campo, esteve conosco na reunião no sentido de verificar caminhos possíveis para adiantar esse desenho. A partir daí, se estabeleceu a necessidade de ampliar os contatos, inclusive buscando uma aproximação com a presidente do IFAM, outros caminhos, né, sobretudo nas prefeituras das capitais e nos governos estaduais também. Então, é claro que isso é um caminho ainda longo. Eu não tenho assim certeza de qual o tempo necessário para que as primeiras ações comecem a acontecer, mas há um interesse muito grande, sobretudo do colega Paulo Ormindo, toda a comissão, mas sobretudo dele, porque considera, e nós consideramos como ele, que seria uma contribuição muito valiosa do CAU-BR para com a sociedade. Isso tomou 70% ou 80% do tempo da nossa reunião, que, como todo mundo sabe, ela só dispõe de um dia. Naquela reunião ainda se tentou fechar um relatório de gestão do ano 2013, mas por problemas técnicos e de disponibilidade naquele momento de certos documentos, se decidiu aguardar a próxima reunião para concluir o relatório. Acho que aqui da comissão o Quileto não estava, não lembro se mais algum colega aqui faz parte da comissão. Silvio estava sim, e o colega Paulo Luiz Afonso.
Se eu deixei de citar algum elemento importante, eu peço que ajudem para concluir o nosso relato. É isso, presidente. Obrigado, colega Francisco. De fato, nós, a presidência deslocou a assessora Mirna, né? Como todos sabem, ela está na situação agora de assessora especial, né, para projetos especiais. Então, nós deslocamos a colega Mirna para dar suporte à comissão, e com a recomendação também de uma aproximação com os CAU de Pernambuco e Goiás, que têm desenvolvido tarefas práticas afins, né, afins a essas propostas do colega Paulo Ormindo. Inclusive, agora em Medellín, o colega Roberto Montezuma, né, presidente do CAU Pernambuco, também está lá, e a Mirna me relata que eles têm discutido essas questões para verificar se já se pode trabalhar conjuntamente, né, com a orientação, né, do departamento do CAU Pernambuco, né, para já tentar pôr em prática, né, e levar adiante, né, a proposta que vem sendo acumulada pela CPUA sob a coordenação do colega Paulo Ormindo. Alguma observação, alguma questão? Podemos ir adiante? Então, para concluir as comissões especiais, eu convido o colega Roberto Simon para o relato da Comissão de Relações Internacionais, solicitando que na sua... certamente deve estar incluído o relato, né, do colega sobre a CIAN, né? Por favor, sobre a nossa viagem durante a reunião passada. Colega Simon. Bom dia a todos. Obviamente, é uma tarefa difícil substituir o colega Miguel Pereira, que me emociona um pouco, inclusive, porque o colega Miguel Pereira foi um tutor, né, de, posso dizer, já de longos anos de caminhada política e, principalmente, muito principalmente, na área internacional. Aprendi muito com ele e, infelizmente, momentaneamente, estamos sem. Né? Nesse sentido, eu estou tentando cobrir a ausência do colega e juntamente com os demais que fazem parte dessa comissão e que tem sido muito positivo, estamos abordando alguns pontos que nós entendemos fundamentais para esse primeiro semestre, pelo menos, de 2014. Um deles, obviamente, é o CIAN, que, que o colega presidente fez referência há pouco, que nós estivemos em Mendoza, e eu gostaria, depois que o colega Geraldini, que assumiu lá a coordenação da área de arquitetura, e que pode tomar até, inclusive, caminhos diferentes para o futuro, essa parceria que vai se fechando em torno da arquitetura, pelos conflitos que a gente vem sentindo com a outra área, agora separada, embora de maior dimensão. Temos abordado também os acordos bilaterais, estamos trabalhando firme sobre isso, juntamente tentando distribuir um pouco essas tarefas. O colega Diniz tem trabalhado bastante em cima disso, em particular em cima do acordo com o EAE e com o NAAB, né, um que é o conselho e outro que trata também de certificação, particularmente o RIBA, também eu tenho mexido bastante, para depois trazer os colegas para a gente refletir juntos. E o Conselho de Arquitetos da Espanha, revendo aqueles textos do passado, que não nos eram favoráveis. Temos trabalhado também firme, o presidente tem acompanhado também algumas das reuniões, quando possível, o acordo eventual entre o IAB, CAU, o IA, nas representações e no reposicionamento da nossa profissão a nível global. E, obviamente, como não poderia deixar de ser, apoiando firmemente o desejo que tem o próprio IAB de absorver a Rio 2020, né, que para o Brasil seria
um belo passo, um passo que já tentamos no passado, infelizmente não fomos bem sucedidos, mas tenho convicção de que dessa vez, pelo formato que vem se dando, é bem possível que isso ocorra se nós continuarmos trabalhando firmes como estamos. Eu gostaria, então, esses são os planos para esse primeiro semestre, porque são textos, obviamente, complexos, né, pelo envolvimento da própria rotina da profissão. Queria transferir para o Geraldine, colega Geraldine, então, que faça uso da palavra sobre o CIAN, e, obviamente, se algum outro colega da comissão quiser fazer também sua colocação sobre esses temas, por favor. Tá? Obrigado, conselheiro Simon. Bom dia, presidente. Bom dia, conselheiros, conselheiras. Sobre a CIAN, acho que nós já temos feito aqui trazido informações ao plenário constantemente, né, desde o ano passado, em que passamos a acompanhar as reuniões da coordenação executiva, mas essa foi a nossa primeira participação em uma plenária dessa comissão internacional. Nós também tivemos aí algumas dificuldades no diálogo com outro conselho profissional que faz parte da comissão do Brasil, no caso, o CONFEA. São dificuldades no diálogo em estabelecer um acordo especificamente sobre redação no documento do regimento interno que está para ser aprovado. Nós tentamos aí fazer um diálogo antes de ir, a presidência do CalBR buscou viabilizar um diálogo com a presidência do CONFEA, mas não foi possível, e nós, dessa forma, tentamos fazer essa aproximação lá durante a plenária em Mendoza, mas também não obtivemos sucesso. Desta forma, foi afastado, não aprovado, o regimento, a proposta do regimento interno, o que para nós não é bom, porque o regimento, a nova versão do regimento, ela prevê a inclusão do CAL oficialmente, né, apesar da participação que nós temos feito, não é ainda oficial. Então, nós tivemos nem o regimento interno e nem o texto do acordo marco, que é aquele documento que está previsto a implementação para 2015. Né? Vocês também já tiveram aí conhecimento, através da manifestação do colega Roberto, que relatou aqui sobre a nossa participação junto ao Ministério das Relações Exteriores, poucos dias antes da nossa ida até Mendoza, e naquela situação, o Ministério das Relações Exteriores, ele entende que não há condições de implementação para 2015 do acordo marco e do processo da livre circulação de serviços no âmbito do Mercosul, né? Mas, de qualquer forma, é o que o normativo hoje prevê, né? Tanto os protocolos de Montevidéu quanto de Ouro Preto prevê esse cenário, que pode mudar, obviamente, ao longo de 2014. Além disso, também nós tivemos aí a eleição, quando o CalBR assume a coordenação do grupo da arquitetura, né, e tivemos aí os colegas uruguaios como adjuntos. Também é importante registrar, né, presidente, que durante a reunião da coordenação executiva, nós tivemos lá uma votação em que os países expressaram a sua opinião sobre a discussão ou não do regimento. Naquele cenário, os uruguaios votaram a favor da proposta de aprovação com o texto encaminhado pelo CONFEA, os colegas paraguaios se abstiveram e os colegas argentinos votaram contra, o que inviabilizou, obviamente, a questão. O que nos remete aí também à necessidade de estreitar um diálogo, principalmente com o Uruguai, né, que são os nossos adjuntos, mas que foram contrários aí a uma situação proposta e defendida com bastante veemência pela presidência do CalBR na reunião da coordenação executiva, quando colocamos aí a nossa intenção não de pleitear uma coordenação por parte do Brasil, mas de não ficar numa situação diferente daquela que os colegas dos outros países estão atualmente, né? Apenas uma questão de isonomia e de respeito pelo Conselho, né? Eu queria, coordenador Simon, se me permite, rapidamente dizer que nós tivemos também no dia 25, a pedido da comissão e da presidência, numa reunião na Ordem dos Arquitetos de Portugal, na OA.
essa reunião, ela fez parte de uma agenda que tínhamos, uma agenda da universidade, né, já estaria em Portugal para tratar de acordos de cooperação com universidades portuguesas, e nós aproveitamos, então, para fazer uma visita, e nessa situação nós levamos o material institucional do CalBR, foi muito bem recebido lá pela presidência e pelos coordenadores da comissão, e levamos também uma minuta do formulário de inscrição para o acordo de cooperação. Pediria para o Zé, se pudesse colocar ali na tela, os conselheiros quisessem depois acessar, ele está disponível no Dropbox, na pasta da plenária, da 29ª plenária, o item 5, comunicados, na pasta da CRI. Tá? Então, lá tem o formulário que nós apresentamos como uma proposta do CalBR, integrando aí as informações para os arquitetos brasileiros e portugueses, né, com a logo do Conselho e da Ordem, e faz parte aí do processo de implementação do nosso acordo. Nessa reunião também nós recebemos aí um levantamento de diversos problemas, dificuldades que a Ordem tem registrado ao longo desse primeiro trimestre. Eles nos apresentaram aqui um relatório, situações registradas, data, dia por dia, os contatos que foram feitos, que nós vamos passar aqui para a comissão de acompanhamento do CalBR. Essas questões, presidente, nos levaram na reunião a perceber a necessidade do mais rápido possível providenciarmos o aditivo previsto no acordo de cooperação, para que a gente possa ajustar situações não previstas no acordo e que agora estão aparecendo, assim, coisas não imaginadas quando construímos o documento, mas que agora na implementação estão se mostrando necessárias, né? E recebemos também dos colegas, vou encaminhar aqui para a presidência, o projeto da norma portuguesa de serviços prestados pelo arquiteto paisagista no âmbito da construção. Ah, acho que tem muito a ver aí com a nossa discussão na comissão, especialmente de exercício profissional. É isso, obrigado, coordenador. Obrigado, Geraldine. Realmente foi bem lembrado, a ida a Portugal para tratar de assuntos da universidade oportunizou a ida ao Conselho e, encontrando o novo presidente, né, poder aprofundar as nossas relações. É óbvio que não adianta nós fecharmos acordos e criarmos entendimentos que virem papel de prateleira, né? Então, a tendência é a gente conseguir tentar acompanhar par e passo cada acordo desses, tentando melhorar a cada dia e, de fato, torná-los efetivos. Obrigado, Geraldine. Não sei se mais algum colega da comissão quiser fazer uso da palavra. Ok? Obrigado, presidente. Obrigado, colega Simão. Na fala do colega Geraldine, eu gostaria de fazer já uma complementação, né? O colega citou a eleição, né, do Uruguai como adjunto, né, na coordenação do grupo Arquitetura da CIAM, e a posição inesperada do Uruguai, que sempre teve, prestou um apoio fundamental e regularmente alinhado, né, com as posições brasileiras, e nos surpreendeu ao final ao votar com a posição do CONFIA, né, pela aprovação do regimento geral com aquela inserção indevida, né, em que situaria o Conselho Federal de Engenharia e Agronomia como coordenador titular e adjunto da representação brasileira na CIAM, com a qual nós não concordamos e consideramos assim uma gafe histórica, né, em termos de relações diplomáticas, de relações internacionais, e que nos envergonhou profundamente, inclusive o trato. Então, lá, a justificativa para o Uruguai assumir aquela posição foi a ausência de uma carta de credenciamento do CAL como responsável pela arquitetura e urbanismo do Brasil a partir de 31 de dezembro de 2010, com a edição da lei, e de 15 de dezembro de 2011, com a instalação do CAL Brasil em sua primeira reunião. Embora essa carta de credenciamento jamais houvesse sido solicitada, e embora já tivesse sido registrada na ata da última reunião,
realizada antes da crise com o Paraguai, o próprio então presidente Marcos Túlio do Conselho Federal de Engenharia e Agronomia houvesse registrado, né, que essa responsabilidade passava a ser do CAU Brasil. Nós, chegando ao Brasil, Geraldine, imediatamente fomos ao Ministério das Relações Exteriores, informamos a situação desagradável que tinha ocorrido lá e recebemos, já obtivemos a carta internacional informando a responsabilidade do CAU Brasil, que foi enviada diretamente pelo Itamaraty para os Ministérios das Relações Exteriores dos demais países, e nós entregamos diretamente à Sociedade de Arquitetos do Uruguai, dessa vez conversando com a própria presidente, não com a representante que estava naquela reunião de Mendoza e que não havia ainda se reportado à Sociedade de Arquitetos do Uruguai. A SAL não tinha conhecimento do que havia ocorrido lá e nos pediram sinceras desculpas, disse que, de fato, aquela não é a posição da Sociedade de Arquitetos do Uruguai e que a permanecer um procedimento daquele tipo, que eles estavam abertos e dispostos a estabelecer uma linha direta de relacionamento com o CAU Brasil e passarmos a fazer acordos bilaterais independente da nossa participação e continuação como membros agora oficiais da CIAN, agora oficiais, né? E assim, da mesma maneira, a FADEA da Argentina e a PAR do Paraguai também se dispõem a fazer acordos bilaterais com o Brasil e, quem sabe, aí passamos a fazer acordos no âmbito do Mercosul, nos antecipando às dificuldades que a CIAN, depois de mais de 20 anos de trabalho, continua apresentando. Os próprios pontos da reunião já demonstram, após 23 anos, 22 anos, 24 anos, né, de idade, ainda discutindo o seu regimento e o acordo marco. Então, podemos tomar iniciativa e passar, até porque o próprio acordo marco já prevê esses acordos bilaterais. No final do mês, esperamos receber os colegas dos demais países do Mercosul na Conferência de Arquitetura e Urbanismo que realizaremos em Fortaleza, e lá poderemos desenvolver mais esse assunto. Então, embora o pouco tempo da reunião de Mendoza, mas tudo isso já foi espanado e colocado nos seus lugares, e eu acredito que a crise abriu uma oportunidade de uma relação mais franca, ágil e direta, né, entre a arquitetura brasileira e a do Mercosul. Colega Geraldine? Depois do contato com os uruguaios, já houve repercussão, porque nós recebemos uma consulta dos argentinos, se havíamos feito um contato com os uruguaios depois do nosso retorno. Então, a repercussão na Argentina já foi imediata da ação. Obrigado. Bem, indo adiante, vamos agora às comissões ordinárias. Eu sugiro iniciarmos pela Comissão de Ensino e Formação. Pode ser? Na sequência, a Comissão de Exercício Profissional. Por favor, colega Fernando. Bom, bom dia a todos. Eu não pude vir na última plenária, estava também na reunião da CIAN em Mendoza, né, que Geraldine e Simon relataram muito bem os acontecimentos lá. Bom, na CEF, nessas duas últimas reuniões, né, nós temos dado um grande foco na questão das solicitações dos processos de registro definitivo de profissionais diplomados em instituições estrangeiras, né, aqui no Brasil, no CAU. Existe um grande atraso em relação a isso, então foram oito processos julgados na reunião de fevereiro, mais 15 nessa de março. Estamos fazendo uma reunião também antes do CBA, aproveitando a viagem no dia 21, para dar cabo de mais uns 12 processos, pelo menos, né? Então, nós também avançamos na questão da discussão das diretrizes curriculares nacionais. Nós esperamos, demos um prazo até o dia 21 de março por contribuições, mas não chegou nenhuma, apenas uma com bastante atraso, pedindo mais um adiamento do CAUDF.
mas acho que nós já é pra, acho que nós achamos que já é o momento de restituir isso ao plenário, nesse, essa, o documento das DCNs que nós apresentamos em fevereiro, porque a ABEA já encaminhou essa revisão, esse documento de revisão para o CNE, e nós gostaríamos também que o CAU fizesse o mesmo, essa nova discussão na próxima plenária, se possível, para encaminhar esse documento. Né. Bom, nós tivemos também uma reunião com a SERES, né, a diretoria, a Secretaria de Regulação do Ensino Superior no MEC, na última reunião também, nós conseguimos tempo para ir lá, e vamos discutir um acordo de cooperação estratégica entre o CAU e o MEC, né, justamente para a conjugação de esforços e compartilhamento de experiências e conhecimento das duas instituições. Né. A Mirna não pôde ir, pois ela viajou naquela tarde, mas o Max, né, que trabalha no CICAL, foi muito providencial, ele mostrou todos os recursos do IGEL e tudo, o pessoal do MEC ficou bastante impressionado. Né. Então, nós discutimos esse documento, fizemos uma série de ajustes, né, que foram todos acatados pelo SERES e pelo MEC, né, estão para enviar uma cópia desse documento para a gente apresentar também já na, plenária, já na próxima plenária. Né. Então, discutimos também formas de cooperação com o MEC, as manifestações técnicas, né, por aí afora. Bom, basicamente seria isso que eu teria a relatar. Uma outra sugestão que nós temos em relação àquela resolução 63, né, é da possibilidade de trazer aqui para Brasília, numa dessas reuniões, ou da CEF, do Conselho Diretor, os CAUs estaduais que se manifestaram sobre elas, particularmente São Paulo, Minas e Rio, para a gente fazer um debate mais amplo sobre a questão da 63. Né. E, bom, seria isso que eu teria a relatar. Muito obrigado. Obrigado, Fernando. Eu anotei aqui, vou fazer um ofício, então, a esses três CAUs estaduais citados, para que eles preparem documentos de contribuição, né, e vamos promover essa reunião, conforme combinamos ontem na reunião do Conselho Diretor. Sobre as diretrizes curriculares, de fato, nós recebemos a solicitação da Comissão de Ensino para inclusão na pauta da reunião de hoje. Uhum. Né, mas nós já havíamos enviado a pauta, já tínhamos fechado e enviado a pauta, o que não impediria, já que é um documento que foi já distribuído já há algum tempo, é do conhecimento de todos, o que não impediria de, se conseguirmos antecipar a pauta do dia, né, conseguirmos concluir mais cedo, que ao menos entremos no assunto já no final da reunião. Se quiser deixar o material pronto aí, aí nós solicitaríamos ao plenário a inclusão como extra pauta, se houver um prazo no final da reunião. Tá bem? Pela ordem, então, a Comissão de Exercício Profissional e, na sequência, a Comissão de Organização e Administração. Colega bem, Francisco. Obrigado, presidente. Bem, a CEP, ela, desde a última reunião do mês de março, aqui no plenário, ela trabalhou basicamente em duas frentes. Na conclusão do projeto de resolução sobre a indicação de responsabilidade técnica, por alguns comumente chamado de resolução sobre placas, mas que é muito mais do que isso, como todos já sabemos, e que foi lida uma minuta inicial nessa plenária no mês passado. Naquela ocasião, surgiram várias considerações dos colegas conselheiros, a comissão tomou nota delas e as apreciou na reunião ordinária de duas semanas atrás, no âmbito da CEP. Ela foi também, o texto daquela minuta, ela foi disponibilizada para as entidades que compõem o CEAL, suponho que a Letícia também teve acesso a ela, conforme ficou combinado entre a CEP e o CEAL na última reunião de fevereiro, não é isso, Letícia? Então, nós encaminhamos para as entidades, definindo um prazo conforme o combinado, para que os que desejassem encaminhassem suas considerações. Encaminhamos também o texto para todos os CAUF, solicitando que também nos CAUF, caso desejassem, encaminhassem as suas contribuições. E os próprios conselheiros federais, que naturalmente têm todo o tempo que desejarem para se manifestarem acerca da proposta. Recebemos algumas contribuições importantes e elas foram sistematizadas na reunião da comissão duas semanas atrás, de tal modo que nessa sessão plenária está sendo trazida à apreciação dos colegas o projeto concluído. É importante ter claro que esse projeto de resolução
ela não inova. Basicamente, ela busca detalhar, regulamentar e esclarecer o conteúdo do artigo 14 da nossa lei. Em nada ela busca alterar, seja para conferir direitos, seja para subtrair direitos. Mais do que isso, é importante que nós consideremos que a resolução ela tem fundamentalmente o intuito de informar a sociedade sobre a responsabilidade técnica, no sentido de protegê-la de eventuais falhas, infrações, pelo exercício irregular dos não habilitados. Então, é fundamental que isso é visto, sobretudo, como direito à sociedade, uma proteção à sociedade e, por extensão, ao próprio arquiteto e à profissão de arquitetura e urbanismo. Outro assunto que foi tratado na última reunião da comissão foi a apreciação dos módulos 2 e 3 da tabela de honorários, que também, conforme pactuado na última reunião do CEAL, nos foi encaminhado. Naquela reunião foi discutido o assunto e, da reunião, emanou uma deliberação que recomenda ao plenário a aprovação das tabelas da forma como foi encaminhado pelo CEAL. Esse assunto inicialmente está pautado para o dia de hoje, né, presidente? Suponho que ainda na situação de hoje, o colega Odilo, que é o relator no âmbito do CEAL, foi convidado, deve estar daqui a pouco conosco, para nos ajudar na apresentação dos módulos 2 e 3 das tabelas de honorários. Mais dois assuntos foram e têm sido tratados sistematicamente na comissão e eu reputo da maior importância e utilidade. Nós temos tido uma aproximação muito efetiva com a ouvidoria do CAL. São muitas as questões que chegam na ouvidoria e nós buscamos substituir aquele modelo de comunicação em que a ouvidoria, ao receber matérias afetas ao exercício profissional, apenas encaminhava essas demandas para a comissão. E, ao contrário disso, buscamos ter um diálogo assim, presencial, o tanto quanto possível. E nós temos tido isso. Fizemos isso no mês de fevereiro, fizemos isso no mês de março, e nós temos conseguido avançar muito em relação ao atendimento célere das demandas que chegam à ouvidoria por meio e da ouvidoria até a comissão. Eu até me atrevo a sugerir às demais comissões que também busquem essa aproximação com a ouvidoria, porque ali chegam demandas também afetas as outras comissões. Certamente o trabalho é muito mais ágil e as demandas são respondidas aos interessados num tempo muito mais breve. Então, eu reputo que foi realmente um grande avanço essa aproximação entre a CEP e a ouvidoria. Eu queria também já antecipar, tanto para os colegas conselheiros como também para a colega Letícia, levando ao CEAL, que já agora, a partir desse mês, nós já iniciamos mais dois assuntos que vão resultar em resoluções, muito em breve. Esses assuntos, insisto, não são novidade, estão contidos na programação da comissão que foi aprovada por esse plenário desde o final do ano 2013, que é basicamente a elaboração daquela norma que busca estabelecer formas, né, de fiscalizar com eficiência o exercício de arquitetura que tem sido oferecido aí praticamente sem nenhum controle por meio da internet. Todo mundo sabe de casos em que projetos são oferecidos por R$ 200, por R$ 150, de uma maneira inteiramente descolada do que é minimamente aceitável para o exercício da profissão. Então, como se trata de uma matéria específica, dentro da qual aqueles meios convencionais de fiscalização não conseguem abarcar, é mais do que necessário que o CAL elabore uma norma que efetivamente possa ter eficácia no combate a esse tipo de prática totalmente irregular no nosso pensamento. Então, já agora, no início do mês de maio, nós vamos começar a trabalhar nesse assunto. Certamente é um trabalho que vai demandar um pouco mais de tempo, mas, sobretudo, vai ser necessário o aporte do máximo de colegas do Brasil. As entidades vão ser fundamentais na elaboração desse documento, os estaduais vão ser fundamentais e, possivelmente, presidente, vamos precisar também do suporte de uma consultoria externa de especialistas, visto a especificidade da matéria. De todo modo, a CEP assume o compromisso de, permanentemente, não somente acolher as considerações que nos cheguem, mas também de sistematizá-las o quanto antes e devolver, seja as entidades, seja os estaduais, para que a gente vá acompanhando o evoluir do trabalho.
Então, eu peço já aos colegas que divulguem essa informação. E outro assunto que também já está na ordem do dia da comissão é a revisão da Resolução 17, que, como todo mundo sabe, trata do RRT. Já são muitas as demandas para o aperfeiçoamento dessa norma, no sentido de ampliar a classificação das tipologias de RRT, buscar abrigar meios adicionais de registro de responsabilidade técnica, sempre no sentido de se aproximar à realidade da profissão. Então, também essa resolução ela já está sendo discutida, e é fundamental, essa talvez mais ainda, que os estaduais se manifestem, porque são os estaduais que estão na ponta, que conhecem as dificuldades que cada arquiteto tem, não é? De exercer o seu mistério. Então, é fundamental. A CEP apela que, efetivamente, esse assunto entre na ordem do dia dos estaduais e das entidades. E, concluindo os informes da comissão, eu queria, com muita satisfação, informar que, agora, no último dia 1º de abril, ainda que seja um dia tido como dia da mentira, mas é fato, nós tivemos, né, a integração à comissão da nossa nova assessora, Cláudia Quaresma, que chegou mostrando serviço. Tenho certeza que ela está ali acenando com a mão, a nossa nova assessora, aprovada em concurso, já está efetivamente ao par dos assuntos da comissão, que são muitos, mas já disse para ela que acostume, porque é assim mesmo, e certamente a comissão, os seus membros, seus conselheiros integrantes, o coordenador e ela, certamente farão uma equipe, como tem sido, muito unida, muito solidária e sempre à disposição de oferecer o melhor serviço a esse conselho e aos arquitetos do Brasil. Então, ao que me consta, é isso que eu traria da comissão. Eu pergunto aos colegas Nonato, Gilmar e Silvio, já que o Palomino não está aqui, se desejam inserir mais alguma informação da CEP. Se não, presidente, me dou por atendido. Obrigado. Obrigado, Francisco. Já que nós estamos em linha aberta, né, com assistência de colegas aí pelo Brasil, gostaria de destacar, né, do depoimento aqui da CEP, o trabalho que vem sendo realizado com muito afinco, né, pela ouvidoria, pelo colega José Eduardo Tibiriçá, que me impressiona muito, né. Primeiro, a multiplicidade, né, de assuntos que ele tem entrado, né, que vem dos arquitetos para ele, né, e o que ele faz para levar adiante agora com esse espaço, né, que ele acertou com todas as comissões de ter um momento de atendimento às questões que vêm a partir da ouvidoria, né. E segundo, convidar os colegas que nos assistem, que divulguem, né, esse canal de comunicação independente, né, do CAL com os profissionais, arquitetos e urbanistas, e utilizem de forma mais segura. Há um canal direto da ouvidoria. A ouvidoria é independente, ela não tem nenhum caráter de subordinação ao conselho, tem mandato, tem independência, participa e solicita o que quiser dentro do conselho, e realmente deve ser prestigiado e privilegiado pelos colegas arquitetos do Brasil inteiro, né. Então, mesmo na ausência do colega Tibiriçá, fica aqui um registro, assim, de reconhecimento ao trabalho formidável que ele vem realizando, inclusive com os demais conselhos estaduais, sempre lutando para que esse conselho seja efetivamente o conselho que nós idealizamos, né, nós e os que nos antecederam na luta pela criação de um conselho independente para arquitetura e urbanismo no Brasil. Colega Cláudia. Não tem a ver com o relato do conselheiro Chico, mas uma solicitação. Nós temos visto em todo o CAL, desde ontem, vários colegas, vários funcionários novos que foram admitidos por concurso. Então, gostaria de solicitar que, em algum momento, esses novos funcionários fossem apresentados aqui na plenária oficialmente. Bom? Obrigado, Cláudia. Bem lembrado. Está anotado aqui na fala da presidência. Nós vamos informar o plenário o estágio atual dentro dos concursos. Né? Como é?
Pela, temos aqui, agora estou vendo aqui a presença do presidente em exercício do CAU Mato Grosso. Né? Bem-vindo, colega. Estamos à disposição também, se quiser participar e emitir alguma opinião, informação, esteja à vontade. Viu? Muito obrigado pela presença, colega Nicásio. Pela ordem, a colega Ana Karine, da Comissão de Organização e Administração, e, na sequência, o colega Simon, de Planejamento e Finanças. Karine, por favor. Bom dia, novamente, presidente, conselheiros. Me coube representar o coordenador da comissão na condução dos trabalhos na última reunião da comissão, que aconteceu nos dias 25 e 26 de março, e ainda no dia de hoje. Provavelmente ele deve estar chegando hoje e amanhã retoma os trabalhos da comissão. Porque aí, presidente, eu queria lembrar que hoje nós teremos uma reunião aí no intervalo, no meio-dia, para conseguir concluir um trabalho que começou na reunião passada em relação à homologação dos regimentos, que tem sido um trabalho árduo. E eu queria começar falando sobre a situação dos regimentos internos dos estados. Hoje, esse dado é um dado do dia da reunião, mas eu já confirmei que hoje continua ainda na mesma situação. Nós temos 7 regimentos homologados, nós temos um hoje pendente para homologação, que é o do CAU Piauí. O regimento interno em análise ainda é o do DF, nós estamos com 3 reuniões tentando concluir esse regimento. A Casa tem nos seus arquivos para análise os regimentos do CAU Tocantins, Bahia, Sergipe, Mato Grosso, Goiás, Maranhão, Pará e São Paulo. Os que estão em diligência são Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul, que provavelmente seja homologado nessa reunião do horário do meio-dia, assim como Alagoas e Santa Catarina, ainda no dia de hoje. Mas ainda estão em diligência Minas Gerais e Mato Grosso do Sul. Os regimentos internos que não foram encaminhados em nenhum momento para o CAU, a gente não tem conhecimento de nenhum trabalho realizado pela Casa em relação a esses estados, que é o do Espírito Santo, de Pernambuco, do Paraná e de Rondônia. E, assim, eu queria, nesse momento, pedir para os conselheiros que pudessem intervir nesses trabalhos nos estados para a gente tentar ver se, até o final do ano, a gente consegue homologar. Lembrando de uma fala da plenária passada, acho que até uma solicitação da conselheira Cláudia, de que o que o CAU-BR poderia fazer em relação a isso. Foi definido, através de uma resolução, um prazo para o envio desses regimentos. No entanto, quem está perdendo é o Estado, porque a utilização de um regimento não homologado e a aplicação dele, se de repente a gente perceber alguma irregularidade, as decisões daquele regional elas poderão ser questionadas, inclusive, na Justiça. Mas, dando continuidade ao informe, na reunião do dia 25, nós tratamos de 2 assuntos que virão a essa plenária ainda no dia de hoje, e foram solicitações em relação ao parecer da comissão. Como o assunto é um assunto que é de interesse do país inteiro, porque trata de composição das comissões nos estados, nós entendemos que o assunto deve vir a plenário para, assim, o plenário tomar conhecimento e sair um parecer não só da comissão, mas um parecer do CAU-BR através do plenário. E virá ainda no dia de hoje, que é sobre o CAU Rio de Janeiro e um parecer que foi solicitado pelo CAU de Minas Gerais. No segundo dia, nós tratamos de 2 solicitações, que foi o CAU Rio de Janeiro e CAU Santa Catarina, que pediram que fizessem uma análise passo a passo da diligência que nós tínhamos encaminhado. Então, foi uma manhã destinada a tratar assunto CAU Rio de Janeiro e, à tarde, CAU Santa Catarina. Por isso que o Santa Catarina está voltando hoje já para homologação nesse horário meio-dia. Bom, eu acho que é isso. Eu me coloco à disposição nos conselheiros que tiveram seus estados citados aqui para maiores esclarecimentos. Colega Silvio. Bom dia a todos. Colega Cláudia, depois eu gostaria de me aprofundar mais sobre o assunto. Na carinha. Desculpa.
me aprofundar mais sobre o assunto, mesmo porque isso já foi comentado já alguns meses atrás com a presidência do CAU Rondônia, para tomar providência quanto à confecção desse regimento. E até então não foi tomada providência nenhuma por parte dele, né? E com isso, a gente se propõe a após alguns momentos, conversar e me aprofundar mais sobre o assunto, e depois eu tomar as devidas medidas quanto à confirmação do regimento. Obrigado. Cláudia. Colega Cláudia. Bem, só para dar um informe aqui em relação a Minas Gerais, na última reunião plenária houve discussão do regimento, o assunto não foi esgotado, e na próxima plenária marcada para segunda-feira, eles pretendem fazer a finalização da aprovação do regimento em nível estadual, para encaminhar para o CAU-BR, tá? É um informe geral. Okay. Obrigado, colega Fernando. Eu também vou reforçar os meus pedidos junto ao CAU-PE para agilizar o regimento. Nada mais? Então, muito obrigado, Ana Karine. Acho que vale fazer um registro. Eu me distraí aqui, eu estava procurando o texto do Paulo Armindo. Não sei se foi comentado, né, que o colega Anderson está ausente em função de ter ido para... Qual é a cidade mesmo? Milão. Para receber um prêmio internacional de design em arquitetura por um trabalho que ele realizou. E foi selecionado e ele recebeu a comunicação, né, que o trabalho tinha sido selecionado e que ele havia sido premiado, né? Então ele foi lá para receber essa premiação e tudo em Milão, uma premiação sobre design em arquitetura. Então quando ele estiver aqui conosco vai poder nos informar um pouco melhor, mas fica também registrado aqui, né, nossos cumprimentos aqui a atuação privada, né, atuação profissional, né, do colega Anderson também, né, que além de se aplicar e se dedicar aqui aos temas do Conselho de Arquitetura e Urbanismo, ainda tem tempo de trabalhar e ganhar prêmio, né, Sérgio? Então, parabéns mesmo ao colega Anderson Fioretti. Pela ordem, o colega Roberto Simon, da Comissão de Planejamento e Finanças. Na sequência, o colega Napoleão, na Comissão de Ética e Disciplina. Ok, vamos lá. Obviamente, a Comissão de Planejamento e Finanças, pelo modelo dela, ela acaba se capilarizando, né, para dentro de outras comissões, que são a Comissão de CAU Básico e a Comissão de Serviços Compartilhados. Enfim, no fundo, nós estamos um pouquinho em cada canto, e também, obviamente, em questões externas, né, de interesse dos arquitetos, seja no Congresso Nacional, seja através de iniciativas de economia solidária, por exemplo, né. Então, com relação à nossa atuação, uma das coisas que estamos trabalhando, e que, obviamente, encontra-se na CRI, é com a colega Cláudia, né, que trata de uma política de fiscalização mais eficiente, né, e a gente vem avaliando isso. Obviamente, a conselheira vem e sugeriu, inclusive, impacto de arrecadação para que a gente possa avaliar questões nessa linha, e também a questão de taxas e eventualmente, isenção para algumas instituições que são, digamos, consideradas de utilidade pública ou que tenham efeito social. O colega fez esse pedido e isso está sendo realizado, está sendo estruturado para que se possa avançar nesse tema. Paralelamente, nós estamos desenvolvendo, e vocês verão amanhã, né, um trabalho em conjunto com a presidência, de uma, obviamente, uma possibilidade de nós estarmos entrando numa cooperativa de crédito a partir da decisão desse plenário, que a gente possa dar indicativa para os arquitetos brasileiros
e transformar a profissão numa profissão mais dinâmica, mais poderosa, né, e com maior capacidade de movimento, tendo um braço econômico forte. Estamos trabalhando, e está em regime avançado, amanhã eu vou poder ter a chance de colocar para os colegas. Com relação ainda às questões externas, né, mais recentemente, até a partir do seminário que realizamos, né, pudemos constatar que o Simples, que era uma busca, uma perseguição implacável, né, eu posso dizer, desde o início do nosso mandato, né, parece que viu uma luz no fim do túnel com a conversa que tivemos com o senador do Ceará, José Pimentel, que, em princípio, nos assegurou, né, de que já existe um valor determinado, já foi acertado com várias organizações e entidades que, obviamente, não atingem só os arquitetos, né, num valor, num patamar de 3 milhões e meio, algo dessa linha de rendimento anual. Então, isso provavelmente incluirá, com certeza, mais do que 95% da profissão, né, segundo César, muito mais, é possível que sim, né, e isso é uma isenção significativa. Nas primeiras avaliações, nós avaliamos que nós teríamos uma redução a nível nacional de 700 milhões de redução de carga tributária, só nesse item, né. Obviamente, se juntarmos com o que aprovamos lá no início e que teremos que nos mobilizar nesse sentido, que é a categoria uniprofissional, nós poderemos reduzir também o ISQN nos municípios, o que significaria uma redução de 5 para 1,5, variando município a município. Né, eu acho que é um ganho importante, porque a carga tributária é muito perversa, e eu acho que os arquitetos, então, se o PLS 467/2008 for avante com essa redação, né, nós ficaremos, de fato, numa situação bastante compatível com a nosso exercício e associado à cooperativa, melhor ainda. Continuamos acompanhando isso, obviamente, porque isso é uma matéria legislativa, e temos aqui também as questões da reprogramação para incorporação do CSC e adequação do Fundo de Apoio. Né? Pelo calendário aprovado, a entrega das propostas seria 14/3, aprovação pela CPFI entre 20 a 25/4. É possível que isso amanhã, né, na discussão especificamente dessa matéria, possa surgir alguma discussão mais acirrada. Em princípio, essas datas, eu peço aos colegas que a gente persiga, porque nós temos uma necessidade de aprovar isso na plenária do mês de maio. Além disso, os estados que não cumpriram o prazo até hoje também, obviamente, deixam apenas alguns poucos em condição viabilizados, como Acre, Amazonas, Mato Grosso do Sul, Pará, Paraíba, Pernambuco e Santa Catarina. Né? Os que não entregaram, obviamente, inviabiliza a proposta de elaboração do CAU e a aprovação da CPFI do próprio plenário, que pode acarretar problemas ao Centro de Serviços Compartilhados e ao Fundo de Apoio também. Com relação à prestação de contas, os trabalhos em desenvolvimento, como ele demanda e impõe o TCU, né, para aprovação da CPFI na reunião de 2025, está sendo avaliado pela equipe técnica, e será encaminhado ao plenário para aprovação na reunião, se Deus permitir, há de permitir, em maio, dia 8 ou 9. Em relação ao planejamento estratégico, ele vai muito bem, né, nós estamos muito contentes, o desdobramento nos CAUs, o F, é uma etapa quase cumprida, né, falta o Mato Grosso, que ocorrerá no dia 15/16/4, falta também o Sergipe, que ocorrerá no dia 15/16, e no Rio de Janeiro, no dia 28/29. Paraíba, eu estou sem a data aqui, mas no início de maio, em princípio, aguardando confirmação da presidente Cristina
sobre essa data. É importante também destacar que há um grande envolvimento dos Estados na participação dos presidentes, dos conselheiros dos Estados, do seu corpo funcional, né? E, ao final, a empresa contratada e nós próprios faremos um relatório finalizando essa etapa dos trabalhos, né, com as sugestões, obviamente, dos Estados, sistematizando isso, ficando, então, pendente a RAI, que é a reunião de base estratégica, e política salarial e PDTI também, que a gente imagina que fique atendido até o final, ou até agosto, em princípio, seja meados ou final de agosto, atendendo realmente ao que nós imaginávamos em termos de cronograma. Então, ainda que tenham surgido e ocorrido atrasos, presidente, nós estamos seguindo o planejado. E era isso que eu tinha a informar. Se algum colega quiser fazer alguma manifestação, Cláudia Pires. Eu queria só enfatizar uma discussão que nós tivemos ontem na reunião do Fundo de Apoio, que foi realizada aqui no CalBR, e muito em relação a essa questão da reprogramação. São duas questões que vão ser tratadas amanhã. Esses CAUs que não apresentaram a sua reprogramação orçamentária vão invalidar a nossa própria reunião de comissão. E, principalmente, além disso, vão invalidar o funcionamento no curto e no médio prazo, do CAU, esse ano. Principalmente aqueles CAUs que são considerados CAUs básicos. Então, houve uma entrega de reprogramações abaixo do esperado, e o prazo final para entrega dessa reprogramação era dia 14 de março. Portanto, acho que a gente tem que enfatizar isso aqui, que a maioria, exceto, né, o Acre, Amazonas, Mato Grosso do Sul, Pará, Paraíba, Pernambuco e Santa Catarina, todos os outros CAUs não entregaram a sua reprogramação orçamentária dentro daquilo que nós decidimos na plenária de dezembro e que foi deliberado na plenária de janeiro. Eu considero isso, o Simão falou isso em termos de relato, mas eu acho que é importante que a comissão enfatize a gravidade disso. Obrigado pelo ênfase, Cláudia. É verdade, né? Com muita matéria a relatar, não foi dado o ênfase necessário a esse tema que particularmente pode afetar a todos nós, não só aos Estados, e muito aos CAUs básicos. Roberto, quer falar alguma? Não, é porque... Bom dia a todos. Essa matéria também vai ser levada amanhã nos informes, já na reunião ampliada, porque é os Estados que precisam ouvir isso também. Então, é só para colocar que isso também vai ser enfatizado amanhã novamente. Obrigado, presidente. Isso, acho que amanhã, na plenária ampliada, teremos oportunidade, então, de conversar sobre esse assunto aí e sobre... hoje cedo estava mesmo destacando alguns pontos da lei, não é de norma, não é de resolução, não é de decisão do CAU Brasil, da lei, que tem sido, vamos dizer assim, tem sido posto de lado, né? Tem sido desconhecido, né? Por alguns de nós, alguns companheiros dos CAUs estaduais. Eu acho que há necessidade de um melhor esclarecimento dessa questão. Colega Simão, sobre a questão do planejamento estratégico, né, quer dizer, nós podemos fazer aí uma autocrítica também, né, vamos dizer, que nós não temos assim um costume, nem nas nossas organizações, nas nossas entidades profissionais, e muito menos no nosso antigo conselho, não tínhamos a cultura do planejamento, né? Nós, cumprindo o que já tinha sido decidido até antes mesmo da criação do CAU e enfatizado após a criação do CAU, nós buscamos uma empresa para que profissionalmente nos orientasse, né, trabalhasse conosco, visando um planejamento estratégico, um trabalho organizado, né, para que nós apliquemos nossas forças de modo mais exitoso nos próximos 10 anos, né. Esse trabalho vem sendo muito bem desenvolvido, conforme o colega Simão
citou, com a participação de praticamente todos os conselheiros do CAU Brasil e muitos conselheiros dos CAU estaduais e presidentes estaduais e representantes das entidades. Todavia, há alguns, e bastava que fosse um para despertar preocupação, mas há alguns estaduais que estão tratando o assunto mais localmente. Embora não fosse... Bom, eles estão contratando outras empresas e tratando como se o CAU fosse ainda uma organização, vamos dizer, como no século passado era, né, alguns conselhos, pela sua gênese e formação, regionais, estaduais, como se os arquitetos trabalhassem apenas localmente. Ora, hoje trabalhamos no planeta, né? Então, se não tivermos uma organização minimamente ordenada, né, nacionalmente, ficamos a reboque, né, ficamos a reboque. Em vez de estarmos na vanguarda, vamos estar na retaguarda, né. Então, o que eu recomendo, o que eu sugiro, e vamos, quem sabe, fazer um esforço para isso, que assim que esse trabalho de planejamento estratégico seja concluído, que façamos, numa plenária ampliada, vamos dizer, um repasse geral, assim, colocar... esclarecer, né, quer dizer, o que foi feito e com quais objetivos e tudo, até para que esses que não puderam, por algum motivo não compreenderam bem, ou envoltos em seus afazeres não tiveram condição de acompanhar e participar mais plenamente, para que eles pelo menos tomem conhecimento, não é? E quem sabe utilize, né, o que foi desenvolvido por todos nós, né? Foram centenas de pessoas tiveram envolvimento no país, e aqui e ali um ou outro que se isolou e não se envolveu tanto. Mas, quem sabe, numa apresentação mais completa, se transformar numa pequena publicação e tudo, que seja melhor aproveitado por todos os CAUs estaduais, pelas entidades, enfim, vamos dizer, tendo por objetivo a nossa programação aí para os nossos próximos 10 anos, não é? Foi bem lembrado, presidente. De fato, isso ocorre, não são muitos, mas ocorre. O que nós estamos tentando fazer é com que, ainda que exista esse serviço paralelo, a gente consiga colar no nosso trabalho também, né, não deixar isso disparar para um lado que seja completamente diferente do que nós estamos pensando. Isso numa forma elegante de nós conseguirmos conquistar um trabalho de nação, né, que é o que nós realmente pretendemos. E acho que a sugestão de fazermos, de fato, uma apresentação ao final de um histórico, né, desse, e talvez até, e obviamente terá que ter um documento, né, pelo fato de ser para alguns anos, de que a gente realmente fez uma caminhada bastante grande, envolvendo muita gente de dentro e de fora da organização, né. Muito obrigado. Obrigado, Simão. Quem sabe na plenária ampliada seguinte, à conclusão do trabalho, a gente dedica exclusivamente a essa análise, a esse aprofundamento, né? Bom, para concluir as comissões ordinárias, eu convido aqui o colega Napoleão para a informação sobre a comissão de ética e disciplina. Bom, presidente, eu não queria tomar muito tempo, mesmo porque eu creio que esses informes todos, de certa maneira, estão encaminhando-se para uma manifestação mais performática do que realmente em termos de eficiência e resultados e coisas concretas. Eu fico muito preocupado com isso, porque me parece que está relacionado a uma espécie de manifestação pública, né, e publicação e digamos assim, alcance midiático dessa reunião. Então, nós estamos caindo num processo de performance muito, muito complicado, se perde muito tempo aqui. Eu não queria relatar muito sobre o que aconteceu. Fizemos uma reunião ordinária em Mato Grosso, a convite do conselheiro Quileto e do Conselho de Mato Grosso, porque, inclusive, lá houve um seminário interessante a respeito da discussão do Código de Ética, né? A discussão se estendeu, e nós aproveitamos para fazermos, já que não temos recursos para fazer os encontros, seminários regionais, foram cortados os recursos da comissão naquele ajuste de despesas, de avaliação da implantação do Código e dos encaminhamentos das resoluções a respeito dos trâmites, dos processos e denúncias éticas.
Fizemos, então, convidamos, assim, e vieram por livre e espontânea vontade, conselheiros e representantes de estados, coordenadores de comissões de ética, comissão do Paraná, a conselheira Marli, da Paraíba, o conselheiro Glauco, conselheiro Normandes, do Piauí, e conselheiro... conselheiro Marcelo Perret, lá do Rio de Janeiro. Então, a discussão se encaminhou nesse sentido, né, o que a comissão vem fazendo aí, todos já sabem, está inclusive nos informes e impressos e em outras coisas, no Dropbox e tudo mais. Né. Me preocupa realmente é que nós estamos caindo no formalismo burocrático cada vez mais. Cada vez mais, as respostas que temos dos conselhos estaduais e os nossos próprios encaminhamentos, né, pelo que eu vi aqui das informes das comissões, me parece que as coisas estão se formalizando, mas não se estão efetivando como política realmente concreta. É tudo, assim, para dizer que foi feito, para dizer que estamos fazendo. Ora, isso é a burocratização do Conselho. Né? O Conselho está se burocratizando muito rapidamente. Né? Quer dizer, eu não vejo, em relação ao Código de Ética, por exemplo, sempre os debates em que eu participo, não é? É sempre a discussão sobre a inviabilidade de aplicarmos o Código de Ética, a dificuldade de se fazer alguma coisa mudar, não é? A uma recusa constante de assumir iniciativas e tomar decisões. Né? Em torno disso, uma formalização burocrática de um cotidiano, de um conselho que se repete, reproduz padrões dos quais nós fugimos, dos quais nós saímos, né? Achando que ofertaríamos aos colegas e à profissão e à sociedade brasileira um outro patamar. E nós não estamos caminhando para isso. Né? Eu sempre, não só nesse seminário, não só no Mato Grosso, não só, mas sempre escuto objeções em relação à aplicabilidade do Código de Ética, né? As possibilidades do Conselho de fiscalizar. Né? Então, isso vem se manifestando. Eu queria colocar isso como um manifesto aqui, de uma opinião sincera, né, a respeito do nosso futuro. Né? Porque planejamento estratégico para 10 anos, temos que saber também o que vai acontecer, qual a expectativa e qual a imagem que esse Conselho vai ter daqui a 10 anos. Né? Ele vai ser um órgão repudiado pelos profissionais, um órgão incômodo, burocrático, ou ele vai ser realmente algo legítimo? Para ser algo legítimo, nós temos que assumir certas coisas. Quer dizer, eu acho assim, é constrangedor para mim, sei lá, estando num seminário, numa reunião com dirigentes de conselhos, ouvir colocações como não devemos falar, não é o momento de se colocar, questões como, por exemplo, a reserva técnica. Né? Então, esse tipo de coisa, né, acho que o relato do conselheiro Dorfman foi também nessa linha, né? Esse tipo de coisa nos leva a refletir. Eu não quero me aprofundar, não quero delongar, eu acho que o tempo é curto aqui, são só 2 dias de reunião, não é? Para muito que tem que se fazer. Então, eu queria colocar nesses termos, existe aqui um texto escrito em relação ao que fizemos, o que vamos fazer, não é? E a pauta já foi aprovada do nosso encaminhamento, né? Dessa reunião desses 2 dias. Então, eu queria parar por aqui, não é? E colocar nesses termos. Agora, eu abro a palavra para os membros da comissão que queiram relatar alguma informação a mais. Os colegas da comissão. O colega Luiz Afonso pediu a palavra. Pronto. Bom dia a todos. Eu só queria lembrar a mesa diretora, o presidente, que numa plenária passada eu solicitei que fosse encaminhado um ofício circular aos KUF para que cumprisse nossas resoluções, principalmente a de enviar um relatório mensal de como andam os processos. Não é saber como é o processo, quantos processos tem, quanto tem, porque, presidente, está começando a se avolumar os processos recursal aqui, o senhor está sabendo disso. Nós estamos com dificuldade, inclusive, da parte jurídica, né, porque nós também não podemos só analisar o mérito, nós temos que ver toda aquela documentação. Isso é uma preocupação muito grande da Comissão de Ética, que nós estamos, basicamente, cada conselheiro com processos de ética para relatar em recurso. Eu queria que o senhor pudesse fazer esse ofício aos KUF pedindo esse relatório, conforme a resolução, para que a gente pudesse programar as nossas
relatorias, porque vai ter dia aqui na plenária que vão vir 3, 4 processos de ética de recursos, então vai ser um dia inteiro a plenária para discutir processo de ética. Só isso, obrigado. César. Eu não podia deixar de me manifestar, porque o Napoleão seguiu no meu mesmo caminho que eu tinha apontado, e eu só queria, então, exemplificar uma pequena intervenção que houve nessa reunião lá em Belo Horizonte, presidentes, depois que eu falei, de alguns 2 ou 3 presidentes. E essa manifestação conjunta deles me levou a pensar, e na hora eu não quis polemizar, de responder da seguinte forma: uma vez que vocês pensam que a resolução de atribuições está complicando a vida dos profissionais, que a resolução de atribuições exclusivas está complicando a vida dos profissionais, salário mínimo profissional a gente não pode falar sobre ele, concursos é uma coisa meio complicada, nós não sabemos bem o que, que é, não sabemos se é importante, e assim por diante, a minha vontade foi perguntar, então, fazemos o quê? Eu vou sugerir que se proponha uma outra pauta de valorização profissional. Eu não conheço outra, não conheço. Até prova em contrário, acho que não pode existir outra. E o que mais me deixou chateado ainda não foi a manifestação, porque poderia ser uma manifestação minoritária, embora de presidentes de estados, mas os outros presidentes, e principalmente dos grandes estados, dos caos mais poderosos, não disseram A nem B. Quer dizer, quem cala, consente. Isso me deixou mais preocupado. Inclusive, o Haroldo, no final, disse que, olha, essa pauta aqui, eu acho que os estados maiores poderiam e deveriam assumir, porque tem condições financeiras, tem condição de pessoal, é só começar a fazer. E não houve nada, ninguém disse sim nem não. Isso, para mim, é altamente preocupante. E aí o meu pessimismo se justifica, eu não consigo encontrar argumentos que me façam ser otimista nesse momento, infelizmente. Bem, obrigado, Napoleão. Sua performance também foi de muita qualidade, assim como a dos que o antecederam, né? Acho que é importante, de fato, esse cruzamento de informações aqui para que o próprio Conselho saiba, né, o que está correndo em todas as comissões, para que haja um trabalho homogêneo, né, onde se considera o trabalho das comissões e colegiados. Amanhã teremos os relatos dos colegiados mistos, aí, né, de colegas conselheiros e presidentes, e para que possamos ir caminhando. Sobre, o Napoleão estava citando aqui a questão do cumprimento do Código de Ética, e vamos dizer que, assim como com outras resoluções do CAU, né, há um certo emperramento no andamento. Eu acho que temos que... Nossa tarefa é, primeiro, fazer a nossa parte, em segundo, tentar ajudar a que os outros também façam sua parte, né? E a lei aponta aqui os procedimentos, né, que o CAU-BR pode adotar, né, em cada capítulo, né, dessa caminhada, né? Então, vamos prosseguir na análise, né, desse capitaneado por cada comissão em suas áreas de responsabilidade, né, e para que possamos ir, se necessário, né, assumir decisões mais corajosas, vamos dizer assim, né, no intuito de cumprir as responsabilidades do nosso Conselho. E eu entendo, César, que como desde antes, desde sempre, paciência e perseverança são duas palavras que têm que nos acompanhar assim, a cada passo. Paciência e perseverança, nada é fácil, você mais do que eu sabe disso, você que está há mais tempo que eu nessa luta, né?
e que muitos de nós, aqui tem alguns outros que estão há mais ou menos tempo, sempre foi assim, a própria criação do conselho, as dificuldades, sempre tinha que fazer mais seminário, mais discussão, não sei o quê, os arquitetos não sabem, tem que se informar, e a cada ano formando 6 mil arquitetos, e vindo, e acumulando, e não fosse essa paciência, essa perseverança, as lideranças das nossas entidades e tudo, para jamais conseguiríamos, né? Mas temos andado para frente. Eu acho que é possível, e nós vamos ver. Temos que analisar e funcionarmos de acordo com a circunstância, né? Se não contamos com todos, certamente contaremos com alguns, e principalmente com a maioria de nós próprios, né? Então vamos ver o que nós devemos fazer, o que está ao nosso alcance para prosseguir empurrando essa organização, para que ela não nos envergonhe, né, para que ela nos traga orgulho e saibamos que agora é assim, a vida é assim, né, sem nenhuma intenção performática, a vida é assim, quer dizer, somos nós e nossas circunstâncias, né, vamos certamente, como progredimos até hoje, em mais tempo do que certamente foi necessário, né? Poderíamos ter avançado muito mais em menos tempo, a própria criação do Conselho poderia ter acontecido há 50 anos, há 30 anos, há 20 anos, né? Ocorreu há dois anos e meio, né? Então, de qualquer maneira, eu acho que estamos andando para frente e vamos conseguir, temos ainda aí 9 meses praticamente pela frente, ainda é tempo de... Se em 9 meses surge uma vida, né, quem sabe, né, pelo menos 1, 2 ou 3 atos a mais em favor da nossa profissão. Colega Eduardo. Bom dia a todos. Haroldo, dentro desta linha, né, que o colega Napoleão, né, nos proporcionou aqui nessas discussões, né, eu fiquei, assim, apesar do seminário ter sido muito profícuo, muito bom em Mato Grosso, eu fiquei extremamente preocupado com alguns resultados, principalmente em relação aos colegas conselheiros, né, que alguns, de certa forma, defendem, né, ou rediscutem a questão da reserva técnica, né. Então, você vê o próprio Conselho de Arquitetura e Urbanismo, né, o próprio pleno do Conselho, alguns colegas, né, pensando na rediscussão desse tema, né, e não querendo abordar esse tema especificamente, né, uma coisa meio complicada para ser discutida e tal, né, me parece difícil, né, nós conseguimos avançar, né, e eu acho importante, de alguma forma, algum tipo de gestão que nós devemos fazer, né, porque fica complicado um conselho não... Se existe um código, ele deve ser seguido de forma integral, não em parte dele, né? E o que me pareceu dentro do seminário, dentro das discussões que nós tivemos, né, na comissão de ética lá, né, foi que há uma certa, né, digamos assim, conivência, né, dizer, vamos repensar, vamos fazer, né, não é bem, não vamos tocar nesse ponto, é um ponto muito complicado. Então, acho que, de alguma forma, nós precisamos fazer uma gestão em cima. Se isso acontece em Mato Grosso, eu acredito que também deve acontecer em alguns outros estados. E aí fica complicado, nós conseguimos efetivamente implantar um código de ética, né, que eu acho que foi um grande norte, né, que nós fizemos, né, foi um grande trabalho que foi feito, né, que deve ser seguido. Eu acho que o CAL, de alguma forma, o CAL-BR, alguma gestão ele deve fazer, né, não acho que nós não podemos deixar desta forma, né, nós temos eleição esse ano, né, o ano que vem, quem será que vai ser, e um pleno que não assume o código como uma coisa que deve ser o norte para, né, enfim, para o exercício da nossa profissão, eu acho meio complicado. Eu, colega Eduardo, ontem mesmo o colega Napoleão abordou esse assunto na reunião do Conselho Diretor. Não há dúvida que os CAU estaduais devem, têm e vão cumprir o nosso código de ética, né? Não se pode prevaricar num assunto que
é fundamento, né, da existência do conselho, né, de qualquer conselho e da boa prática de qualquer profissão. Primeiro, nós temos obrigação, nós todos que fomos eleitos para o CAU, somos quase 600 no Brasil, nós temos responsabilidade de proteger a nossa lei, de preservar a nossa lei, e a nossa lei aborda essa questão da comissão da reserva técnica. A própria lei já aborda, não foi uma invenção desse plenário. Tem a base, né, do nosso código de ética é a lei e as demais leis que se relacionam com a nossa profissão, com a cidadania, né. Segundo, no nosso seminário legislativo mesmo, isso foi abordado e comentado, né, há a revisão do Código Penal em curso no Congresso Nacional, onde a sociedade está discutindo a corrupção entre particulares. O senador Pedro Taques, do seu estado, agora o senador Vital do Rego, né, que estão tratando da matéria. Eu já recomendei, inclusive, a nossa assessoria de imprensa para buscar um depoimento de cada um deles, né, para divulgar e orientar os nossos profissionais. Quer dizer, o Congresso Nacional, né, vamos dizer, todos sabemos, né, das discussões, do aprofundamento das discussões que ali ocorrem, eles já estão furos adiante nessa discussão. E nós, que arquitetos, principalmente, que sempre estivemos na vanguarda dessas discussões, não podemos passar para a retaguarda. Passar para a retaguarda ou tentar frear essa decidida caminhada aí em busca de uma sociedade mais, vamos dizer, mais cumpridora de seus deveres, de cidadãos. Nós tratamos das questões éticas específicas da nossa profissão, não é? Mas esse aspecto já se torna uma questão da sociedade, né? Quer dizer, já está sendo necessário já a sociedade, através de seus representantes do Congresso Nacional, botarem a mão nisso, a corrupção entre particulares, entre privados, nas relações privadas. Então, eu acho que é inaceitável, por parte de qualquer um dos conselheiros do CAU Brasil, do CAU no Brasil, né, a simples menção ao descumprimento da norma e, acima disso, da lei. Porra. Então, sem nenhuma intenção performática, Napoleão, mas são discursos que têm que ser ditos com a veemência necessária. Isso é inaceitável. É inaceitável. Há questões que devem ser discutidas, esclarecidas. Nós temos ido em diversos estados, debatendo com colegas, dentro de lojas de venda de material de construção, inclusive, como aconteceu no Rio Grande do Sul, em reuniões com mais de 10% dos arquitetos do estado, como aconteceu no Rio Grande do Norte. Nós temos ido do sul a norte, aí, de leste a oeste, discutindo essas questões da ética, porque são fundamentais. Sem essas, sem o cumprimento dessas posturas aí, a profissão não existe. A profissão se degrada, se dissolve e se desmerece, né? Então, todos nós, colega Napoleão, colegas da Comissão de Ética do CAU Brasil, das Comissões de Ética dos CAU estaduais, e todos os colegas desse conselho e dos conselhos estaduais, e os arquitetos que honram a profissão, devem bater muito forte, não aceitar e passar a denunciar isso. Isso não é dedurismo, não. Isso é defender a profissão, defender a sociedade de uma má prática inaceitável, no Brasil ou em qualquer país. Isso não é invenção nossa. Então, vamos ajudar no Congresso Nacional, inclusive, a ficar bem caracterizado, bem definido, para que não haja dúvida, pô. E a penalização que está sendo proposta pelo Congresso Nacional é de prisão. De 1 a 4 anos de prisão. É isso. Obrigado, viu, Eduardo? Obrigado, colegas. Já encerrou, vou passar para o relato da presidência. É só para fazer justiça ao Piauí, que está nos assistindo, né, e que não foi incluído naqueles que apresentaram, né, os seus relatórios reestruturados, o
Piauí atendeu. Então, eu peço desculpas à minha colega aqui ao lado e àqueles que nos assistem, que estão pela internet se comunicando conosco aqui. Obrigado, presidente. Obrigado, colega Simon. Bom, sobre o relato da presidência, né, começando até pela solicitação da colega Cláudia, né, eu informo que nós prosseguimos com agora na fase do concurso de recebimento, né, de acolhimento dos novos arquitetos e funcionários em geral no CAU Brasil e nos CAUs estaduais. Vários estados já estão recebendo, os que nos acompanharam, né, os 20 estados que acompanharam e fizeram concurso conjuntamente com o CAU Brasil, já estamos num processo, né, que é um pouco complexo, de substituição, né, dos funcionários, né, antigos pelos novos. Eu tenho, inclusive, Cláudia, dito nas conversas, né, com cada grupo de funcionário que nós recebemos aqui no CAU Brasil, no caso específico do CAU Brasil, a responsabilidade que eles têm de substituir esses funcionários que nos auxiliaram a tirar o CAU do nada, né, a criar o CAU a partir do zero, né, e que conseguiram essa façanha, né, de criar um conselho, de colocar para funcionar, de criar as normas a partir da número 1, enfim, então, que tenho solicitado a essas pessoas que estão entrando agora que se inspirem, né, nos que estão deixando o conselho, né, por força das determinações da lei, não podemos contratar diretamente, temos que contratar através de concurso público, né, então, que eles se inspirem, né, nesses funcionários que estão tendo que nos deixar, e a cada um nós temos procurado agradecer e entregar cartas que retratem um pouco do agradecimento e da dívida, né, que o Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil tem com eles. Então, esse processo só deve ser concluído em julho, né, vai exigir de nós aí alguma dedicação, né, para, vamos dizer, reorientar os novos funcionários, ajustar com eles procedimentos de trabalho e tudo, e lidar, assim, até às vezes com alguns atrasos, alguns problemas que decorrem dessa substituição de funcionários que já estavam acostumados com a rotina e de outros que estão entrando e ainda tomando conhecimento dessa rotina, né? Eu gostaria, o colega Francisco já citou aqui a assessora, nossa colega ali, por favor, pode se levantar. Eu vou pedir que os novos se levantem e, por favor, informem os seus nomes e os setores em que estão trabalhando aqui no CAU Brasil. Por favor, primeiro... Bem-vinda. Nessa nova organização, né, a colega Daniela Demartini, inclusive, assumiu plenamente, né, a coordenação das assessorias. Aí, ela vai funcionar como uma espécie de secretária-geral da mesa, diretora dos trabalhos, né, e orientando aqui as novas assessorias. E no concurso nós fizemos questão de colocar sempre por módulos, né, assim, né, quer dizer, um assessor ele não é específico, você não vai ter conhecimento específico de uma comissão. Sempre teríamos dois ou três assessores versados nos assuntos de diversas comissões, de modo que possam se movimentar na medida em que a comissão está mais apertada de trabalho, mais aperreada, né, que se juntem dois assessores, se desloquem, né, para evitar aquela situação de um mais apertado que o outro e ter um conhecimento mais disseminado, né. Então, muito bem-vinda. A seguinte é a... Tenta falar um pouquinho alto, Patrícia.
Obrigado. Dos concursados, sim, dos concursados não temos mais nenhum aqui, não, né? Os demais estão lá na sede atuando. Agora, eu gostaria de chamar, de apresentar, os que não conhecem ainda, o nosso colega Renato Melo Teixeira. Por favor, Renato, você mesmo se apresenta. Obrigado, Renato. O Andrei, por favor, Andrei. Obrigado, presidente. Bom dia, eu acho que já conheço quase a maioria dos senhores e senhoras aqui, mas queria de novo agradecer a oportunidade. Sou o novo gerente-geral do CAU-BR, há 6 semanas mais ou menos, mas já me sinto há bem mais do que isso, tão intenso que tem sido os trabalhos desde que a gente ingressou na organização. E como o Renato disse, queria também me colocar à disposição dos senhores, não só eu, mas como toda a equipe da gerência geral. Estamos às ordens, queremos contribuir o máximo possível para facilitar, ou sermos os agentes facilitadores do trabalho, dos trabalhos dos senhores. Okay? Obrigado. Obrigado. E, bom, e para concluir, apenas para informar dos remanejamentos, né, como eu disse antes, a colega Daniela De Martini, ela está, então, coordenando a assessoria das comissões e assumindo essa responsabilidade de secretariar a mesa, né? Diretora dos trabalhos, né? A Daniela, todos conhecem a dedicação, a tranquilidade, a simpatia dela, e sempre bem disposta a atender a todos, e tem sido uma pessoa assim, formidável, né? Um auxiliar, assim, que fantástica, que aponta rumos e tudo. Oi? Enfim, uma pessoa muito querida mesmo, muito. Tenho certeza que nessa nova função ela vai nos auxiliar muito a cumprir melhor as tarefas do nosso conselho. E queria apresentar também meu novo chefe de gabinete aqui, pode se levantar, por favor. Para quem não conhece, é o Ed Yamamura, né? Foi o primeiro funcionário do CAU Brasil, né? O primeiro a começar a trabalhar antes do CAU Brasil se instalar, né? E agora ele tá aplicado à condição de chefe de gabinete, que, curiosamente, foi a função na qual eu o conheci no SEBRAE, né? Ele era chefe de gabinete lá quando eu o conheci para fazer o concurso da sede do SEBRAE Nacional, né? Então, ele está de volta à cadeira de chefe de gabinete, né? Então, todos já o conhecem, enfim, podem contar com ele, como desde sempre, né? Bom, o colega Fernando pediu a palavra aqui, ele queria fazer um comentário também. Fernando? Bom, primeiro eu gostaria de dar boas-vindas aos novos funcionários, desejar boa sorte nessa nova empreitada, né? Esse momento, né, da chegada aos funcionários, da saída dos antigos, isso é um momento muito delicado, que a gente tem que ter muita atenção nesse processo, né? E como coordenador de comissão, eu fico muito preocupado, porque os funcionários antigos, eles têm um domínio muito grande do processo, de todas as informações e tudo. Então, eu gostaria também de ter uma ideia mais precisa de como será essa substituição em cada comissão, em que período vai ser, quanto tempo nós vamos ter dois funcionários ao mesmo tempo para ter essa passagem de informações. Era só isso. Certo. Bom, com relação aos que saem, né, quer dizer, alguns deles, vários deles, muitos deles, se passaram a dominar uma área de trabalho importante, né, quer dizer, eles foram pioneiros, né, e, no meu entendimento, eles são potenciais consultores e colaboradores, né, do CAUS. Nós sabemos que volta e meia nós fazemos contratações temporárias, né, para auxílio às comissões, para determinadas tarefas, determinadas. Esses dois não podem ficar juntos, não, tem que separar. Porra, não tá. Ô, Ana Karine, senta no meio aqui. Então, eu acredito que muitos desses colegas poderão
ser chamados a nos ajudar em momentos assim de força, e podendo, tenho certeza que, se eles não estiverem envolvidos em tempo integral em outras organizações, poderão nos auxiliar, né? Vamos dizer, forma aí um banco de apoio, fora o que alguns deles passaram no concurso também, estão classificados em segundo, terceiro lugares, que de repente podem até retomar e se aproximar. E no caso dos arquitetos, de repente podem voltar até como conselheiros estaduais ou federais também, de repente, aí para se vingarem. Agora, com relação ao processo, nós temos um documento, uma portaria que foi assinada, né, que eu vou pedir depois que passe uma cópia para você. É um processo complexo, cheio de normas legais e tudo, e que eu vou passar a pedir para que depois seja encaminhado para ti. Agora, o que nós temos tentado é que seja da maneira mais suave possível, né, que prejudique ao menos possível o trabalho das comissões, inclusive com sobreposição. Vai ter períodos que nós, vamos dizer, ao invés de estar pagando um funcionário, estaremos pagando dois, né, justamente por essa transição, né, que pode chegar, em alguns casos, até um mês, né, de ficar o novo assessor com o antigo assessor, e em outras áreas profissionais também, duas semanas, três semanas, o que, inclusive, vai dar um pico na despesa do CAL, que nós temos que gerenciar, né, porque o orçamento não é tão elástico assim, né? É isso. Cláudia pediu a palavra também. Cláudia, por favor. Não, eu só queria lembrar aqui, primeiro, desejar boas-vindas a todos também, boa sorte, né, e bom trabalho. E também ressaltar aqui que essa ação do concurso é um resultado, é um produto do planejamento estratégico que tem se desenvolvido, né? E essa é uma ação efetiva que foi feita através daquelas discussões que nós fizemos aqui durante todo o ano de 2013. Então, acho que é sempre bom, né, ante ao niilismo do conselheiro colega César Doffman, estabelecer uma relação de proatividade e, principalmente, otimismo com as relações. Primeiro, com a formação do conselho, né, com a construção de um conselho de forma tão exitosa. E depois também com ações que nós temos colocado ao longo do tempo em andamento, que nós sabemos que no nosso conselho anterior, no CONFEA, CREA, nós tivemos muita dificuldade em encaminhar isso. E isso não tem sido pensado com eles. Nós sabemos da realidade dos CREAs e dos CREAs e do CONFEA hoje. Nós sabemos que nós estamos muito avançados em relação à situação que nós deixamos lá no conselho do qual saímos. Muito obrigado, colega Cláudio. Bem, colega Saad. Bem, senhores, são vários assuntos que estão colocados aqui hoje, né? Eu primeiro queria dizer, só falar sobre a questão levantada quanto ao Código de Ética. Eu entendo, sim, que é uma mudança importante, e há resistências culturais, resistências atávicas. Mas eu tenho certeza, pelo que eu tenho lidado em discussões e viajando por aí, que a grande maioria daqueles que estão envolvidos, interessados no Conselho de Arquitetura, envolvidos na profissão, acreditam, sim, nessa necessidade de mudança, e acreditam que nós vamos ser capazes de fazer essas mudanças. Então, depositando em nós essa expectativa, a gente tem que corresponder. É claro, vamos fazer esse enfrentamento, mas tenho certeza absoluta que o apoio ele é majoritário, amplamente majoritário. Sempre vai haver o capítulo aí da miséria humana, né? É claro, né, tem gente que se encanta com as luzes do salão, né? Tem gente que acha que pode fazer omelete sem quebrar ovo. Né? Tem todo esse tipo de dificuldade, né? Agora, nós não podemos ficar impressionados com isso e nem tampouco valorizar, além do que é a estatística desse tipo de defeito. Né? E temos que tomar medidas concretas, avançar com medidas concretas. Né? Por exemplo, eu acho que as discussões
em cada CAUF, com porta aberta, né, com os arquitetos, convidar todos os arquitetos para discussões nos diversos estados, capitais e outras cidades, sobre o Código de Ética e sobre como fazer e como atender esse código, é uma medida concreta e importante. Outra, ir para a sociedade, fazer a divulgação ampla na sociedade do compromisso, desse novo compromisso, né, esse compromisso recolocado para a sociedade, da profissão nesse novo estágio dela de regulamentação independente, estruturação própria, né, e colocar isso para a sociedade, porque a sociedade, e colocar claramente para a sociedade os meios como ela pode fazer avançar esse processo. Essas são medidas concretas. Com isso, aquele negócio, os cães ladram e a caravana passa. Temos que empurrar a caravana para frente, né, com essas medidas concretas, fazer com que a sociedade possa ter as informações que precisa para que essa estrutura que nós estamos construindo funcione. É isso. Tem outras questões importantes, eu estou preocupado com várias questões. Uma delas é essa questão do PL dos paisagistas, há controvérsias com relação ao encaminhamento na Câmara, eu preciso esclarecer essas controvérsias. Essas controvérsias têm nos imobilizado, é a minha visão. Estou preocupado com a questão da conferência, eu acho que a gente tem, e vou fazer um esforço pessoal, e conclamo os colegas a fazê-lo também, de fazer propostas concretas de encaminhamento para o Conselho, diretrizes importantes que a gente tem que aprovar nessa conferência. E, se a gente não aprovar, pelo menos que a gente tenha, se a gente não tenha uma grande maioria para aprovar, que a gente, pelo menos, tenha feito a discussão. Caminhos da ética, por exemplo, caminhos da estruturação, da valorização profissional, né? Existem discussões sobre o salário mínimo profissional? Existem. Então, vamos fazê-la, né? Há quem está dizendo por aí que a nossa, se utilizando de forma equivocada a nossa resolução para tentar driblar a legislação da 4.950-A, dizendo que a nossa resolução fala em até 6. Né? A nossa resolução fala em até 6, significa de 6 para menos, todas têm que pagar 6 salários. Né? E é uma tentativa de compatibilizar a compreensão da coisa. Mas a lei 4.950-A não fala não admite jornadas de menos de 6. Diz lá, jornadas de 6 horas, porque essa é a jornada considerada compatível, que é o que, como a lei chama, atividades com exigência de 6 horas. Atividades com exigência de 6 horas. Significa, menos de 6 horas está aquém da exigência. A lei diz isso. Então, não tem essa coisa de 4 horas como uma jornada aceita por nós. O que eu quero dizer é que essa é uma discussão, mas que ela seja feita na conferência, né, de forma aberta, concreta, para que a gente tenha diretrizes, até para a gente saber, para além do nosso espectro de opiniões, como é que estamos desenvolvendo, né, propagando essas discussões na categoria. Reitero a importância de nós definirmos a questão do projeto completo, o que é, o que tem que ser o projeto de arquitetura, né, porque nós não podemos deixar na mão do TCU isso. E hoje o TCU está dizendo que é um projeto de arquitetura. E nós temos que disputar na gestão pública, ao nível da União, as assertivas e a experiência no que diz respeito a definir o que é o projeto de arquitetura. Se não é um negócio pacífico que nós... Eu entendo que é pacífico, mas se não é entendido como tal, então vamos disputar esse espaço e vamos definir, vamos exigir a prerrogativa de decidir e de definir, através de resolução, o que é o projeto completo de arquitetura, como é que se deve fazer, trabalhar em arquitetura, em qualquer esfera da organização social e econômica brasileira. Nós temos que ter essa prerrogativa na prática, né? Eu queria também manifestar, mais uma vez aqui, a minha preocupação com relação a essa questão da forma como a tabela de honorário tem chegado para nós aqui.
né? Já chegou um módulo, vamos chegar mais dois módulos hoje, né? Eu não entendo que, no caso em si, no caso próprio da tabela de horários, este método seja o método mais correto, né? É uma questão muito complexa, uma questão que envolveu a nós aqui a vida toda, então todos têm experiência sobre esse assunto, né? E eu entendo que é a forma de vir para o plenário, porque, veja, não é questão de eu ler, ou cada um de nós ler em casa e destacar um ponto ou outro. O importante é que haja uma discussão coletiva, para que a opinião de uns possa refletir na opinião dos outros. E essa discussão, eu acho que a tabela de honorários é um tema, que é um tema recorrente, um tema controverso muitas vezes, né? Ele não poderia ser, digamos, assumido de uma maneira consciente, né? De uma maneira consciente, de uma, plena, né? Se não temos essa oportunidade. Isso, eu estou dizendo, sem embargo da competência do trabalho feito pela CEAL, que eu entendo que é um trabalho de alta complexidade e um trabalho de grande competência. Mas, mesmo os trabalhos de grande competência, existem problemas, existem dificuldades. Então, eu reitero a minha preocupação com relação a essa forma, né, que eu tenho visto as coisas da CEAL vir para cá, né, para o plenário, sem um debate, porque eu acho que as entidades são isso, as entidades são o debate. Entende? Se trazem questões para cá, eu acho que deve vir associado a essas questões o debate. Obrigado. Obrigado, Saad. Só para tranquilizar, eu gostaria de lembrar que, pela lei, né, não compete ao CAL Brasil elaborar, né, as tabelas de honorários, mas apenas aprovar e divulgar, né, a tabela, né? Ela, vamos dizer, o acompanhamento vem sendo feito ao longo do tempo pela Comissão de Exercício Profissional e de Ensino e Formação, né, porque participam também do CEAL, e no seu próprio âmbito, né? Isso vai ser explicado no mais adiante aqui, nessa própria reunião, né, hoje ainda. Assim, desculpe, o colega Laércio tinha pedido a palavra, depois ainda falta o relato da presidência, viu? Só para lembrar os colegas. O colega Laércio, depois o colega César. E eu tenho uma notícia aqui que não é lá muito boa, não. Primeiramente, bom dia a todos e todas. É só com relação ao que foi colocado aqui, com relação à reprogramação orçamentária e com relação ao regimento interno. Só gostaria de colocar... verifiquei agora com o Estado que a reprogramação orçamentária, e para tranquilidade nossa da comissão, ele foi aprovado já na última plenária do de final de março e está para ser encaminhado já à comissão de planejamento e finanças. Então, isso é uma boa notícia e tal, que ele está aprovado. E está só para fazendo uma revisão final e será encaminhado nos próximos dias. E com relação ao regimento interno, está programado, pautado para essa reunião da plenária agora do 14 de abril, no Estado, a discussão do regimento interno do Estado. Então, acho que as coisas só no sentido de tranquilizar as comissões e de que as coisas, vamos dizer assim, esses assuntos estão sendo tratados e encaminhados. Eu acredito que esteja ainda dentro do devido tempo para fazer as observações necessárias. Obrigado, senhor presidente. Eu pedi a palavra de novo, primeiro porque fui citado, minha amiga e colega Cláudia, Minas Gerais, falou em niilismo. Eu quero, agora performance midiática, segundo o nosso amigo, quero dizer que eu conheço só de ouvido o niilismo, li muito pouco, preferiria que tu dissesse que eu sou existencialista. Aí eu estaria ligado a uma grande musa, Juliette Gréco, ficaria mais satisfeito. Mas isso é uma brincadeira. Na realidade, Cláudio, eu acho que não é niilismo, não, é realismo. Quando eu estou falando dessas coisas que eu estou falando, eu estou sendo realista, eu estou constatando, eu não estou fazendo uma análise, eu estou constatando o que eu estou vendo. Simplesmente isso. E, nas falas que se seguiram, alguns assuntos que eu citei, que estão na pauta da valorização, foram de novo levantados.
Um que eu não falei, que é a tabela de honorários, também um presidente se levantou e pediu a palavra, e sobre a tabela de honorários falou de que essa tabela a gente não pode usar, nós temos que sondar o mercado, ver o que o mercado deseja e adaptar o nosso trabalho ao mercado. Então, essas coisas que a gente vai ouvindo e acumulando me dão uma sensação, e essa sensação de, eu acho que é real, de que assim como o Congresso representa a nossa sociedade, talvez o nosso CAU esteja representando a nossa classe. Aí eu fico com medo. Nós temos que constatar que nós passamos de um grupo pequeno de arquitetos, que eram realmente arquitetos com A maiúsculo, que discutiam com muita cultura, com muita informação. Disso nós passamos para 120 mil, não sei quantos arquitetos. E eu não sei o que aconteceu nessa passagem. Temo até por essa passagem. Então, o que eu penso, e aí, de novo, na fala da Cláudia, defendendo, e outros que defenderam, que fizemos, realmente fizemos, fizemos muita coisa. Eu acho que eu não lamento ter participado dessa gestão, acho que conseguimos montar essa máquina. Só que montar essa máquina leva ao que o Haroldo disse, temos 9 meses, em 9 meses dá para parir, o meu medo é parir um monstro. Esse é o meu medo. Então, acho que a próxima gestão, eu tô pensando já na próxima gestão, a próxima gestão tem que obrigatoriamente, se nós não conseguirmos isso, aí sim é difícil, ela tem que estar afinada com as pautas históricas. E aí, e vou adiante, acho que essas falas que eu tenho ouvido por aí são muito de desinformação. Quando nós falamos em concurso, que é um assunto que tradicionalmente, durante um tempo, eu estou no IAB trabalhando, o Haroldo trabalhou, é lamentável quando se fala em concurso. As pessoas opinam, e aí é ruim, opinam sem conhecer. Eu sempre repito, vou repetir rapidamente, quem não conhece o que hoje está sendo feito na Europa, no mercado comum europeu, não sabe o que é concurso. Então, eu já passei do tempo, era isso que eu queria dizer. Obrigado. Obrigado, César. Eu quis dizer, não estava nem me referindo à nossa gestão, né? Quer dizer, o que fizemos. Me refiro à nossa à vida da nossa organização profissional aqui no Brasil, iniciado lá na década de 20, né? Somos apenas mais um pedaço, né, dessa luta, né? Um capítulo pequeno, né? Mas importante dessa luta e vai continuar, né? E se não tivermos realismo, né? Mas com determinação, com otimismo, vamos dizer, aí sim, acho que pode haver um risco de redução da velocidade do CAU, ao invés de ser um elemento favorável, né, a essa campanha aí de quase um século, né, se transformar num órgão meramente burocrático, um bigocêntrico, e isso é fácil, você sabe que isso é fácil. Se nós desistirmos, particularmente os colegas que vivem do ensino, da profissão, da prática da profissão, de projetar, de construir, se nós desistirmos disso, é muito fácil o conselho se transformar numa coisa burocrática mesmo, criando normas e mais normas e mais normas para justificar sua própria existência, né? Então, é com esse espírito crítico mesmo que nós temos que nos manter, mas indo adiante, César. Eu conto contigo, eu tenho certeza que, vamos dizer, prosseguindo no CAU, ou no IAB, ou no sindicato, ou em alguma associação, você, ou no teu escritório, no teu, honrando a profissão no cotidiano dela, né? Você vai permanecer como um dos que fazem a profissão e parte importante da consciência profissional da arquitetura brasileira, né? Eu, infelizmente, tenho uma notícia desagradável para a nossa profissão,
mas que não deve nos refrear. Pelo contrário, acho que nós temos que ir adiante. Acabo de saber aqui que a Câmara aprovou mesmo, eu tinha sabido hoje cedo, eu soube hoje cedo, mas estava procurando saber dos detalhes, né? Ela aprovou a medida provisória 630, como encaminhada pela ex-ministra Gleice, lá do Paraná, senadora pelo Paraná. Como ela encaminhou, ou seja, nós tivemos, num trabalho que nós fizemos, vimos fazendo já há muito tempo, tanto na discussão sobre a 8666, quanto na própria discussão sobre a 630, nós tivemos com várias autoridades do Congresso Nacional, por último tivemos com o presidente da Câmara, numa reunião à mesa, com o presidente da Câmara, Henrique Eduardo Alves, do Rio Grande do Norte, que nos garantiu que não levaria, que não, que todos os apensos, os penduricalhos, né, da 603 seriam retirados e que seria votado exclusivamente a questão penitenciária. Infelizmente, o que nós estamos sabendo aqui é que foi aprovado como a senadora Gleice apresentou, com todas, vamos dizer, abrindo, quer dizer, o Estado efetivamente abdicando da sua condição de planejar, de projetar, de ter controle sobre o planejamento dos seus próprios e da consequência que são as cidades. Eu não consigo compreender isso, porque se há um governo, né, que foi eleito com clareza de intenção pelo fortalecimento do Estado, né, pela recuperação da condição do Estado, de planejar, de traçar as diretrizes do desenvolvimento da nação, foram esses últimos governos que nós elegemos, e de repente fazem o oposto. O oposto, quer dizer, abrir mão, entregar inteiramente o ato de planejar para o executor. Pô. Nós, mais antigos, sabemos disso, que quem projeta não executa, quem executa não projeta, muito menos quem executa não se fiscaliza. Pô. E essa medida leva a fiscalização para o próprio executor do serviço. Isso é uma insanidade, é um erro de tal proporção que eu não consigo, em todas as discussões, não houve uma argumentação que pudesse nos conduzir ao mínimo de segurança. Então, nós temos que continuar na luta, sabe, César? Continuar na luta, averiguar as questões de constitucionalidade e lutar para restabelecer a responsabilidade do Estado. Pô. Não é possível. Tem ainda aqui que o deputado José Guimarães, do Ceará, considerou que foi uma grande vitória. Não sei para quem. Né? Realmente, eu acho que é algo com paciência, com educação, com polidez, buscarmos essas autoridades da nação aí para conversar e tentar que se restabeleça o bom senso. Né? Colega Celso? Senhor presidente, essa questão é muito séria. Na verdade, nós não podemos deixar passar essa situação sem uma resposta adequada, como você mesmo disse, educada, mas consistente. Porque, senão, eu não sei como me apresentar no meu estado. Portanto, que eu já falei em várias cidades que lá estive sobre essa questão. De forma que a nossa posição aqui é uma posição séria. Nós estamos perdendo, eu e o Quileto falamos da outra vez, da nossa luta particular, física, contra políticos. Estamos falando isso. Não encontro nenhum respaldo no que falo. E muitas vezes eu até tenho blefado para poder ganhar determinadas situações. Mas com essa jogada aí, sinceramente, nós perdemos muito. E eu acho que o nosso conselho tem que se debruçar em cima disso
e dar uma resposta ou lutar para reverter essa situação. Imagino assim. Obrigado, presidente. Colega César. Eu quero fazer uma proposta. Acho que nós não podemos deixar que essa nossa plenária finde sem tirarmos um documento. Acho que o CAU tem que despender, e aí o nosso amigo Simon vai ter que concordar, nós temos que despender uma quantia bem forte para botarmos um pedido nos meios de comunicação. E eu diria mais, eu acho que com ênfase no estado do Paraná. Os nossos colegas arquitetos do Paraná, eu sei, ajudaram a campanha dessa senhora. Concordo. E ela é candidata a governadora do Paraná. Acho que no Paraná nós temos que botar com mais ênfase um manifesto, e eu proponho, então, que se crie um grupo para que no final dessa sessão, no final da sessão de amanhã, se aprove e se determine a publicação desse manifesto. Concordo plenamente, senhor presidente, com a fala do nosso colega César Doffman. Obrigado, César. Eu creio que não há objeção, né, quanto a isso. Eu acho, colega Eduardo. Presidente, a assessoria de comunicação nos enviou um e-mail solicitando que nós encaminhássemos projetos, problemas relativos à RDC para cá, porque eles iam... Era alguma coisa, eu não entendi bem, né? Quer dizer, o que resultou isso? Né? Quer dizer, não tivemos um feedback do que nós encaminhamos, se serviu, se não serviu, serve para quê? É uma matéria que ele está preparando, aí que estava buscando, nas discussões da 8666, o anticristo, né? Numa das audiências públicas que nós participamos, eu desafiei, em bons termos, assim, né, desafiei o plenário, né, os senadores e os representantes de várias áreas da engenharia e da arquitetura, que me citassem 9, não precisaria nem chegar a 2 dígitos, 9 obras de algum vulto, licitadas apenas com projeto básico e que tivessem sido concluídas no prazo e pelo preço determinado. Que se me citassem apenas 9 nesses últimos 21 anos, desde a criação da figura do projeto básico, em 1993, que eu me recolheria e não faria com tanta ênfase a defesa do projeto completo para as licitações de obras públicas, né? E, de fato, isso houve um silêncio, né, assim, ensurdecedor, como se diz, né? Ninguém podia citar uma obra de algum vulto que, licitada com projeto básico, tivesse sido concluído pelo valor previsto e no prazo previsto. E agora se aprofunda ainda mais esse fosso, quer dizer, licitando a obra só com anteprojeto ou apenas com um termo de referência, e mais entrega a própria fiscalização, quer dizer, a empresa, e a manutenção por 5 anos, a manutenção paga por 5 anos, quer dizer, o que era responsabilidade, se entregar uma obra pronta que funcione sem defeitos pelo menos por 5 anos, agora não, quer dizer, vai ter responsabilidade pela manutenção por 5 anos, naturalmente pago. É de uma insanidade. E então a assessoria de imprensa está preparando uma matéria sobre isso e buscando... como era aquele sujeito com a lanterna que procurava um homem, né? Procurando uma obra que realmente possa, pelo menos, servir como exceção que confirme a regra. Né? Bem, colega Laércio. Haroldo, antes, só eu faço um convite para que vocês façam uma visita a Cuiabá para ver a má gestão política, administrativa, descaso, né, que as autoridades, né, estão usando o RDC para destruir uma cidade que até pouco tempo era até uma cidade bonita. Faço um convite, vocês possam ir a Cuiabá, vocês vão ver o caos.
Colega Laércio. Colegas, então. A partir da fala do colega Dorfman, eu corroboro com a ideia do documento. Eu acho que até o final dessa plenária, talvez até do dia hoje, a gente, até amanhã, a gente possa ter um documento, né, e assino embaixo desse documento e tal, com relação à nossa posição do CAU-BR, como conselheiro federal, com relação a essa posição. E, de outra forma, vou levar para o Estado, enfim, a ministra, ela representa o governo, né, ela não é só, não age só por livre e espontânea vontade, ela representa o governo, mas, sendo no nosso Estado, eu vou repassar o CAU estadual para a gente ter uma manifestação pessoal, né, quer dizer, pessoal, uma individual do CAU-PR sobre essa situação, enfim, de uma representante do Estado, que não é só a representante dos arquitetos, só que ela foi eleita com votos de todo o Estado, né, teve votos dos arquitetos, sim, mas eu acho que, né, caberia também instigar ao CAU-PR de também lançar uma manifestação sobre esse assunto. Uhum. Okay. Obrigado, Laércio. Bom, vamos adiante, né, temos que ir. A assessoria de imprensa informa aqui que as manifestações que foram dos conselheiros aqui, ele está assistindo, né, ele está trabalhando e assistindo à plenária, então ele fez anotações, está procurando dar consequência, né, quer dizer, distribuir para a imprensa. Né, e eu, então, voluntariamente, né, indico aqui o colega César, né, para coordenar então a elaboração desse texto, com apoio imediato do colega Laércio, e alguém mais que possa contribuir para o texto. Acho que o próprio Júlio Moreno, nosso assessor de imprensa, pode auxiliar, né, na redação desse texto. Ele está bem a par, tem acompanhado os debates que eu tenho ido e programas que eu gravei sobre esse assunto, né, pelo Conselho. Né, e acho que ele poderá contribuir. Né. Bom, são 12:05, eu vou fazer um breve informe aqui sobre assuntos da presidência. Antes, porém, eu gostaria de citar aqui a manifestação do colega Paulo Armindo, né, o que eu citei pela manhã, não é um relato, o relato ele vai fazer quando voltar, ele é mais uma carta pessoal, mas que eu achei que era interessante dividir com os colegas, né, sobre a representação do CAU no sétimo fórum do Habitat. Né. É uma correspondência de anteontem. Caro presidente, o sétimo fórum do Habitat está muito bem organizado, com uma grande participação de países africanos e latino-americanos, e menor de asiáticos e europeus, que não enfrentam os problemas do terceiro mundo. Os norte-americanos se fazem representados por meio de ONGs e fundações. A programação é muito extensa, com vários eventos ao mesmo tempo, o que nos cria um grande dilema. O único estande do Brasil é o do Rio de Janeiro, cujo programa de acessibilidade às favelas foi importado daqui. O prefeito Eduardo Paes vai falar num chamado diálogo na sexta-feira. Zezel, deputado Zezel Ribeiro, arquiteto, nosso colega, deve participar amanhã de uma mesa redonda como representante do Conselho das Cidades, que conta também com o Nazareno. Nazareno é o Nazareno Afonso, da NTP, colega arquiteto de Goiás. Devemos ir. Estou em contato diário com Daniel Amor, junto com ele, né? Mas ainda não encontrei Mirna, do CAU ainda tem a Rose, colega de Minas Gerais, e outros do CAU de Minas Gerais, enfim, ele cita aqui algumas pessoas que ele tem encontrado lá e tem se reunido. Né? Medellín é uma cidade muito verde, bem planejada, gerida e segura. Os programas de inclusão social são aqui levados a sério. Eles têm uma rede de 30 bibliotecas municipais do primeiro mundo, aspas, né? Os equipamentos sociais das favelas são de fazer inveja à classe média. São 20 anos de trabalho para recuperar uma cidade que foi dominada pelo cartel de Medellín durante décadas. Forte abraço, Paulo Armindo. Então, é realmente um trabalho muito interessante, né, esse que... Interessante não, é um trabalho emocionante e formidável, né, o que foi realizado em Medellín. Né, quer dizer, faz tão pouco tempo, né, que nos referimos a Medellín como... assim, vamos dizer, a vizinhança do inferno, né, com aquela questão do cartel de drogas e tudo, de cocaína, esse negócio todo, e hoje uma cidade que se coloca como modelo. Né. Vocês devem lembrar, o último CAU Conversa Com que nós fizemos aqui foi com um colega da Colômbia, né, me fugiu agora o nome dele, Germán Soares Betancourt,
né, que fez uma apresentação exatamente sobre Medellín, né, ele mostrou, inclusive, uma palestra, né, do prefeito lá, e realmente eu gostaria muito de conhecer, não tive a oportunidade de conhecer Medellín como está hoje, né, gostaria muito de conhecer, mas certamente o Paulo Armindo e o Daniel vão trazer aí boas informações e fotografias e tudo, essas coisas todas. Como informação aqui da presidência, eu gostaria de citar que no Dropbox dos colegas tem aí umas informações sobre correspondências recebidas e emitidas, né? Eu vou selecionar duas ou três aqui para comentar com os colegas, né? Nós estamos apertando um pouco mais o trabalho para tentativa, para obtenção, né, de um terreno por cessão, né, ou compra direta do governo do Distrito Federal, quer dizer, por cessão na Secretaria do Patrimônio da União, tentar conseguir um terreno para podermos fazer um concurso, né, para a sede definitiva do CAU Brasil. Né. E na Terra Cap, que é a Companhia de Desenvolvimento e que controla as terras do Distrito Federal, que faz leilão, né, das terras e tudo, de acordo com o que eles entendem como o desenvolvimento de Brasília, que nós encontramos a possibilidade de comprar diretamente, não precisar participar do leilão, né? Então, estamos numa relação bem estreita, buscando estreitar as relações com a SPU e com a Terra Cap, para ver se obtemos ainda nessa gestão um terreno para a sede definitiva do CAU Brasil. Né? Quem está à frente desse trabalho é a colega Mirna, né, que tem feito correspondências e buscado o diálogo com... Sobre a realização do seminário do CAU Brasil com o CONFIA, né, aquele seminário sobre alinhamento de legislação, né, está com um indicativo para julho próximo. Né, os colegas Chico, Geraldine, estão acompanhando, o Gilson aqui em Brasília, mais cotidianamente, tratando lá no CONFIA, né, até chegar o momento de se reunirem para estabelecer pauta, procedimentos e tudo, como se dará esse debate. Né. É 30 de abril, tem uma reunião próxima, né, Geraldine? E já com a presença dos colegas. Né. E o indicativo, então, é para julho. Né, vamos ver se realizamos e uma coisa bem organizada sobre isso daí. Né. Bom, e nessas correspondências ainda tem... nós acabamos sendo lançados, né, nessa discussão que está envolvendo particularmente o CAU do Rio de Janeiro com o BNDES, um concurso que eu creio que foi citado aqui na última reunião, na que eu estive ausente. Né, eu recebi uma correspondência, o presidente do CAU, né, recebeu uma correspondência do BNDES, muito extensa, muito longa, e eu já vinha, naturalmente, discutindo pessoalmente, conversando pessoalmente, já tinha enviado, inclusive, um ofício para o colega presidente do CAU RJ, e me obriguei, fiquei obrigado a responder esse ofício do BNDES. Eu procurei responder informando o que nós temos de resoluções sobre os assuntos que estão em debate, apenas informando, não é? E mandei, inclusive, com cópia para todos os CAUs estaduais, porque todos os CAUs estaduais também tinham recebido essa correspondência do BNDES. Então, evitando um posicionamento preliminar do CAU Brasil, porque haja vista a possibilidade de nós sermos instados em segundo grau para trabalhar sobre alguma eventual denúncia entre essas que envolvem esse concurso do BNDES. Né? Então, mas procurei esclarecer, né, o que é o projeto, sobre as nossas deliberações sobre indivisibilidade, sobre direito autoral moral, patrimonial, que se faz muita confusão sobre uma coisa e outra. Né? E procuramos esclarecer ao máximo, encaminhamos cópia, naturalmente, também para o CRAU RJ, e fizemos um ofício, após algumas
conversas pessoais, né, fizemos um ofício especificamente para o presidente do CAU do Rio de Janeiro, reconhecendo o esforço dele para viabilizar essa licitação na modalidade concurso, tentando aproximar mais do que a Unesco recomenda, né, dos compromissos do governo brasileiro, né, com essa a deliberação da Unesco sobre concursos, porque isso não é algo inventado, né, é algo que vem desde a Unesco e em discussões das quais o Brasil participou oficialmente como governo, né, e que o Brasil é signatário, né, e enfatizado agora em 2001 no relatório nacional brasileiro para a Conferência das Nações Unidas sobre Assentamentos Humanos, o compromisso com o concurso, e também na penúltima Conferência Nacional das Cidades, né, com uma moção aprovada por unanimidade na plenária final, depois de passar por discussão em 2 ou 3 grupos de trabalho, também pelos concursos de projetos para as edificações de obras públicas com vistas à melhoria dos espaços públicos, não é? Pela soma de edifícios contratados, escolhidos por critério de qualidade, e o desenvolvimento científico e tecnológico, que é esse é o binômio, né, que embasa o posicionamento da Unesco, né, quer dizer, a transparência, o acesso ao trabalho e outros subprodutos são subprodutos, mas o que fundamenta não é nenhuma questão corporativa, é pela melhoria do habitat humano, né. Então, eu fiz essa correspondência também para o colega Sidney Rezende, que me respondeu numa carta bastante longa, mas que, na quinta página, ele se comprometia a retirar o apoio do CAU do Rio de Janeiro desse concurso. E eu fiquei muito feliz por esse desfecho, espero que ele já tenha retirado o apoio, né, porque uma das críticas mais densas, né, que nós recebemos sobre esse assunto é que o Conselho de Arquitetura e Urbanismo não pode previamente aprovar ou desaprovar uma licitação pública, seja pela modalidade concurso, seja pelo que for, já que o Conselho tem a obrigação de fiscalizar as questões que envolvem a prática profissional. Então, não poderia preliminarmente condenar ou aprovar. Deve, sim, acompanhar. Eu entendi bem o interesse do presidente Sidney, né, de tentar reforçar a tese do concurso e tudo, mas, infelizmente, associada ao seu movimento, nessa direção, veio uma crítica em outra direção, chamando a atenção, né, de quem apoia previamente e fica depois comprometido, se tiver que julgar, fiscalizar e tratar, de alguma maneira, o concurso, né? Então, eu espero que a retirada do apoio do colega presidente Sidney facilite, inclusive, o melhor entendimento sobre as normas editadas pelo próprio CAU. Pois não, César? Queria fazer um adendo só. Acho que uma boa parte da nossa plenária não participa de uma coisa que é o IAB Fórum, por internet, e esse assunto, nos últimos tempos, recebeu uma série de encaminhamentos de pessoas, de arquitetos com importância nacional, tratando desse assunto. E uma dessas referências falou uma coisa que a gente poderia dizer que o furo é mais embaixo, nesse caso, o furo é mais em cima, dizendo que isso aí é decorrência das decisões da CGU. Né, de certa forma, é. E aí eu acho que o CAU tem que... me desculpe, o Haroldo, eu não sei, parece que já estão sendo feitas algumas gestões. Né, o que acontece? A CGU legislou sobre assunto da nossa profissão. Eu fiz informalmente consulta a alguns advogados amigos meus em Porto Alegre que disseram, estou falando de ouvido, estou respondendo de bate-pronto, mas alguns deles, 3 especificamente,
disseram, e aí nós temos que consultar o nosso jurídico, que talvez seja possível arguir a inconstitucionalidade. Porque, e aí eu não sei, vários aqui talvez tenham a mesma experiência que eu tive, eu já trabalhei algumas vezes com o perito. O que, que acontece quando trabalha com o perito? Um juiz recebe alguma demanda ligada à nossa profissão, e aí se estabelece um rito que é quase sempre o mesmo. Cada uma das partes indica um arquiteto perito e o juiz indica outra. Significa o que isso? Que o juiz vai legislar a partir dos peritos. É um conhecimento que ele não possui, que ele vai adquirir através do profissional. E, nesse caso, talvez se aplique o mesmo princípio. Eles estão fazendo uma coisa que seria quase como o exercício legal da profissão, legislando sobre um assunto que não é da alçada deles. Então, acho que a gente deveria, talvez, pensar um grande escritório que tratasse especificamente esse assunto, porque esse é fundamental para nós. O concurso já vem abaixo disso. Enquanto a gente não conseguir barrar esse tipo de coisa, talvez a gente fique inviabilizando os concursos. Perfeito. Desde o ano passado, nós estamos em discussão com alguns ministros do TCU e com o procurador-geral do TCU. Não é a CGU, é o TCU. Né? Embora a CGU também tenha chegado a nós muitas informações sobre questionamentos indevidos, né, da CGU sobre, sobre projetos de arquitetos assim, que merecem nossa responsabilidade. Deixa eu só terminar esse esclarecimento aqui. Nessa resposta que eu fiz ao BNDES, eu citei já que compete ao CAU Brasil a regulamentação da profissão. E nós não reconhecemos em nenhuma instância, outra, pública, tribunal, que seja, responsabilidade sobre isso. Né? E vamos ter que aprofundar essa discussão. Os advogados do BNDES se abraçam a um acórdão do TCU, é um acórdão do TCU sobre uma determinada licitação. E eu tenho insistido que acórdão não é lei. Acórdão é decisão sobre uma determinada matéria que pode ser eventualmente utilizada sobre outras. E essa tem sido muito mal utilizada. Né? Então, nós estamos trabalhando fortemente junto ao TCU para tentar deixar clara, né, primeiro, vamos dizer, que o concurso é uma modalidade de licitação para a contratação do projeto executivo. É isso. Se o edital está escrito corretamente, com o objeto correto, não há o que se discutir. Você tá licitando contratação do projeto arquitetônico completo a partir de uma de suas etapas iniciais. Como se licita uma obra a partir de uma de suas etapas iniciais, que é o planejamento, é o orçamento, a definição das dificuldades, essas coisas. No caso do projeto, é o estudo preliminar. Né? Então, nós estamos trabalhando em cima disso daí, sim. Às vezes é cansativo, né? Porque ele dá com a pretensão, né, de algumas pessoas que, debaixo de sua ignorância, entendem que todo o resto é bobagem. Sabe? Infelizmente, mas temos que ter paciência e perseverança. Paciência e perseverança, como eu disse antes. Né? Bom, eu vou depois passar adiante aqui no relato, só para dar mais dois ou três informes, né, mas como o assunto eu sei que envolve coisa, eu vou abrir aqui, por favor, para o colega Saad, o colega Eduardo e o colega Napoleão. Né? Sim, eu queria parabenizar essas iniciativas. Eu acho que a gente tem que ter paciência, sim, mas tem que ter também um pouco de impaciência, às vezes, em fazer as coisas avancem o mais rápido possível. A minha fala, o comentário, a parte que pedi, foi porque eu fico surpreso e questiono com o que nos indigna, sabe? Quer dizer, parece que às vezes a gente tem uma capacidade de escolher aquilo para o qual a gente orienta a nossa indignação, né?
Eu conheço, assim, hoje, vigendo, né, pelo menos uma meia dúzia de concursos públicos com sérias irregularidades. Sérias irregularidades. Entretanto, não vejo, a gente não se pronuncia, não vejo no fórum do IAB. Por exemplo, o concurso do Mugedo da Imagem do Som, um concurso internacional, né, feito de forma privada para uma obra pública, com dinheiro público, do qual participaram arquitetos estrangeiros que trabalham no Brasil, receberam pro labore com o recibo Data Brasil, né, que o cara fez só o projeto, o anteprojeto, o executivo está sendo desenvolvido por outro grupo, ou seja, temos aí um concurso privado para obra pública, temos um cara que não tem registro trabalhando aqui no Brasil, temos a divisibilidade do projeto, temos a participação de acobertamento de arquitetos daqui, fazendo, acobertando arquitetos de fora. Temos pelo menos aí 4, 5 irregularidades numa coisa só. Eu não vejo ninguém falar sobre isso. Não vejo. Então, a nossa indignação, sim, existem questões do TCU que impactam uma série de outros, de uma série de atividades da arquitetura urbana. Temos que atacar isso. Eu soube recentemente, né, que teve um colega que ganhou um concurso público federal, fez um projeto, gastou um dinheiro para fazer aquele projeto, recebeu o dinheiro, e o TCU pegou ele na malha fina, e ele está sendo obrigado a devolver o dinheiro. Concurso do IAB. Concurso que nós, não houve ninguém que dissesse, olha, o órgão público achou que tinha que fazer de acordo, negociou, tal, fez como a gente achava que devia ser feito, foi feito. Né? Esse órgão se comportou de acordo com o que a gente entende que é o correto. Né? Entretanto, ele foi penalizado pelo TCU, o gestor e o arquiteto. E hoje o arquiteto está sendo obrigado a devolver o dinheiro. Agora veja, depois, isso por quê? Porque houve uma situação, né, de discordância, né, e uma falta de sorte, porque caiu na malha fina, porque existem vários outros concursos feitos da mesma maneira, que por sorte não caiu na malha fina do TCU. Então não, os arquitetos não vão ter que devolver o dinheiro. Né? As contas foram aprovadas e tal. Mas outros acontecem. E tem uns que estão aí que podem acontecer de novo. Porque estão aí digamos, no período de análise. Né, que tal. Então, o que eu quero dizer é o seguinte: existem situações que são, veja, arquitetos, é importante fazer um projeto executivo de projetos de terceiros, e aí não se questiona a indivisibilidade. Né. Direito autoral está sendo assinado por gestores arquitetos, ligados às nossas entidades, nos órgãos públicos brasileiros, centenas de contratos de elaboração de projetos com cessão de direito autoral, draconiana, e ninguém fala nada. Então, bom, sim, claro, mas eu estou dizendo assim, eu não vejo isso nos nossos fóruns. É claro que o Cláudio, esse meu, eu tenho manifestado, vários outros colegas têm se manifestado também, próprio César tem se manifestado, Chico tem se manifestado. A questão é simples. É que parece que a gente escolhe. Isto me preocupa. Parece que a gente fica escolhendo os nossos alvos quando a questão é sistêmica. Obrigado. Sobre esse último item aí, Paulo, eu gostaria de lembrar que, desculpe se de vez em volta e meia eu me referencio nesse documento, mas na proposta de nova pauta para o CAU Brasil, que eu distribuí no fim de 2012, início de 2013, e redistribuir agora no início de 2014, um dos itens que eu abordo é a necessidade de disciplinamento disso daí. Nós sabemos que diversas empresas públicas, inclusive, exigem, né, que um arquiteto seu, ou profissionais de outras áreas, quando se tratam de projetos complementares, assinem junto para poder ter depois a possibilidade de alterar, assumindo uma autoria de projeto que não é dela. Isso quando não chega às raias de uma situação como essa agora, que previamente, antes de existir o projeto, você já se compromete a autorizar as modificações num projeto que você nem fez ainda. É o que é o problema desse concurso do BNDES. Né? Quem foi? Eduardo e Napoleão. Eduardo. Haroldo, eu tinha enviado um e-mail para o Medeiros.
conselheiros, você e o conselho diretor, sobre uma questão de uma dispensa de licitação por notória especialização de um pronto-socorro, né, municipal em Cuiabá. Né? É a mesma firma que, por um acaso, está fazendo o aeroporto de Cuiabá, que não vai entregar a tempo para a Coab. Né? Como o CAU de Mato Grosso estava sem assessoria jurídica, eu solicitei para que a gente pudesse, o que, é que nós podemos fazer, porque é um absurdo, né? Uma empresa notória especialização para um pronto-socorro, e a mesma que também deve ter notória especialização para fazer um aeroporto, uhum. Tem um negócio assim, um absurdo. Né? E eu queria saber como é que está o trâmite disso, né? Para a gente poder ter um feedback para saber como é que a gente pode, em Mato Grosso, em Cuiabá, segurar essa questão, né? Que é um absurdo. Eu não estou me recordando agora, Eduardo, eu andei viajando aí, também não, eu vou procurar saber e te respondo, tá bem? Ok. Vou procurar saber e te respondo. Napoleão? O assunto em pauta é exatamente a questão desse concurso de arquitetura do BNDES. Se existem outras questões anteriores até à existência do CAU, problemas em relação às licitações na forma de concurso, é evidente que existem e é evidente que isso tudo tem que ser motivo de interesse do Conselho em relação ao exercício profissional. Mas, nesse caso específico, além das questões que já foram acrescentadas pelo presidente Haroldo e por outros conselheiros, eu queria só colocar uma questão, um alerta até mesmo ao Conselho do Rio de Janeiro e também ao próprio Instituto de Arquitetos do Brasil do Rio de Janeiro, que é uma entidade histórica, né, o primeiro IAB, né, o mais antigo, é de que me parece que aquele terreno no tecido urbano da cidade é uma área bastante delicada, ou seja, a origem da cidade é ali do Rio de Janeiro, Morro Santo Antônio, uma área verde, inclusive, arborizada, que deve ser também, provavelmente, um sítio de interesse arqueológico. Né? E eu andei assim, sondando, porque o concurso, o edital está na internet, você pode abrir, inclusive, as plantas, o terreno, a curva de nível. Me parece que, para colocar uma edificação daquele porte, naquele terreno, área verde ali, vai haver um corte no morro de 30 metros de altura, mas ainda permitem fazer 5 subsolos, né? 5 pavimentos subsolos, ou seja, eu não sei que impacto ambiental isso pode ter, não é? E eu não sei se o IAB, o Conselho no Rio, atentaram para esse problema. É adequado aquele edifício ali? Quer dizer, será que o prédio do BNDES existente, que foi feito numa outra época desse país, né, num período autoritário, e acho que ele até reproduz esse autoritarismo na maneira como ele se impõe na paisagem. Será que ele deveria estar ali? Né? Então, é o seguinte, eu li até que existe uma normatização através do IPHAN e da Prefeitura, que o edifício tem que ter uma cota de, no máximo, 42 metros a partir do nível do mar. A cota da rua lá começa em 12, então ele teria 30 metros para cima e mais 30 para baixo, ou muito mais. Então, são questões do ponto de vista urbanístico, paisagístico, né, da memória da cidade, da arqueologia, enfim, que também ninguém está discutindo. Quer dizer, será que nós temos que pegar todos os cavalos selados e montar em cima, porque é oportunidade? Ou será mesmo que cabe ali aquele edifício? Porque se aquele cabe ali, outros caberão também, próximo dali. E o que é que vai sobrar para o Rio de Janeiro, naquele espaço ali, né, tão disputado por instituições que deveriam estar em Brasília, como a sede da Petrobras e a sede do BNDES, era para estar na capital federal atual. Né? Mas se mantém no Rio de Janeiro, de uma maneira impositiva, órgãos federais, não é? E dessa forma as coisas vão se colocando. Eu queria colocar sobre esse aspecto, que não tem nada a ver com o certame em si, embora eu acho que as medidas que estão sendo tomadas, as negociações e tal, eu acho que são pertinentes. Mas esse problema aí, eu não estou com certeza em relação ao assunto. Eu estou colocando a questão para que as nossas entidades representativas, o sindicato, o IAB, o Conselho no Estado do Rio de Janeiro, atentem para esse problema de interesse profissional. Né? Só isso. Bom, obrigado a todos. Eu vou, para que encerremos, né, a sessão da manhã, já estamos passando de meio-dia e 30, eu vou dar só mais duas informações rápidas aqui. Uma que eu lamento muito informar, que faleceu ontem o arquiteto Davi Libeskind, né, autor do projeto do Conjunto Nacional lá de São Paulo,
né, o Geraldine deve lembrar que foi lá, inclusive, que nós realizamos a primeira reunião do CAU São Paulo, quando nós demos posse na marra, né, ao CAU São Paulo, né, e eu até comentei na época que, vamos dizer, o ambiente era de boa arquitetura e propício, né, a inauguração, né, do CAU São Paulo. Então, eu lamento muito, né, uma tristeza, perdemos aí um profissional da mais elevada qualidade técnica e ética, né. Ele, vamos soltar uma nota aí pelo nosso site do CAU Brasil sobre o assunto. Bom, tinha algumas informações a prestar, eu vou destacar apenas um documento que está no Dropbox dos colegas, que é essa chamada Carta de Pirinópolis, do Fórum dos Conselhos Federais de Profissões Regulamentadas. Houve uma reunião na semana passada desse fórum dos Conselhos Federais, em que estava convocada, inclusive, uma assembleia. Eu estava organizado para ir a Pirinópolis, né? Pirinópolis é sempre legal ir lá em Goiás, aí na Goiás aí do colega Arnaldo, mas eu não pude ir porque houve um adiamento, e aí no adiamento aí colidiu com outros compromissos que eu tinha aqui, inclusive com o colega Simon, sobre essa questão da cooperativa, mas e os vices estavam muito distantes, eu recebi muito em cima da hora a informação, então foi o gerente-geral do CAU e o colega Gilson foram até lá, participaram das discussões, das palestras aí, particularmente sobre regime jurídico único. Havia muitas questões administrativas pautadas, né? O regime jurídico único, Mercosul, inclusive quem fez a palestra foi o Leonardo, viu, Geraldine? Quem fez a palestra lá sobre a questão do Mercosul foi o Leonardo, que tem sido nosso interlocutor no Ministério das Relações Exteriores, e citou por diversas vezes o CAU como referência, né, vamos dizer, nessas negociações, né. Trataram também sobre a desregulamentação dos conselhos, com a criação de uma agência geral, né, de coisa, e resultou nesse documento, Carta de Pirinópolis, que está no Dropbox dos colegas. Houve um item que até me chamou a atenção, sobre fortalecimento do termo de cooperação celebrado entre o Ministério da Educação e os Conselhos das Profissões Regulamentadas para fins de avaliação dos cursos de graduação existentes, bem como para cursos a serem criados. Nós temos atuado muito já, né, na questão dos cursos a serem criados, mas eu até mandei uma consulta, né, pedi uma consulta ao Geraldine, que é muito envolvido com essas questões aí, conhece bem a regulamentação, né, e ao presidente da ABEA, né, se podiam nos informar alguma coisa, mas não li. Se responderam, não li. Você pode informar, Geraldine? Posso, presidente. O conselheiro Fernando Costa respondeu, de uma forma bastante detalhada, essa questão. Os conselhos profissionais, eles se manifestam não somente na autorização de cursos novos, mas também nos processos de reconhecimento daqueles já abertos e na renovação dos reconhecimentos. Então, o CAU fez esse trabalho em 2012, retomou agora, e todos os processos que chegam no sistema EMEC estão sendo respondidos, não somente as autorizações. E no diálogo, o conselheiro Fernando Diniz falou um pouquinho mais cedo sobre isso, sobre o acordo de cooperação com o Ministério da Educação, é importante ressaltar que nessa parceria com o MEC, que nós começamos também a construir lá atrás, logo que o CAU foi criado, o CAU tem um papel diferenciado com relação aos outros conselhos, porque o CAU ele tem ferramentas que interessam muito ao sistema educacional. Então, o nosso SICAU e o nosso IGEL têm condições de contribuir muito para que o MEC possa, de fato, restringir a oferta de cursos em áreas em que já há uma oferta significativa e trabalhar com incentivo em regiões onde não tem. Então, eu li bastante atentamente a carta de Pirinópolis, né? Eu entendi que nessa manifestação, nesse ponto, quando o fórum se manifesta, o termo de cooperação celebrado, ele é entre conselho profissional e o MEC, não é um termo do fórum, porque o fórum não tem esse poder, legalmente ele não tem essa competência para se manifestar, mas os conselhos individualmente sim. E os conselhos têm feito,
nem sempre com a qualidade de que o CAL trabalha, pela ausência de ferramentas que a gente dispõe e os outros conselhos não. Então, por isso que o Fernandinho já havia destacado o grande interesse e a forma como o MEC parabenizou o trabalho que o CAL desenvolveu ao longo desse período, especialmente as ferramentas que vão possibilitar a construção aí de uma aproximação ainda maior do Ministério com o Conselho Profissional. Então, nós temos, assim, as portas bastante abertas para que a gente possa dar a nossa contribuição e o MEC efetivamente trabalhar na forma como tem feito com outras áreas já reconhecidas, como, por exemplo, a medicina, né, nesse campo. Então, eu entendo apenas como um reforço nesse item aqui da carta do fórum, mas, de fato, isso já vem acontecendo em uma medida mais forte com a medicina, com o direito e agora com a arquitetura. Inclusive em cursos já existentes. Inclusive em cursos já existentes e universidades públicas, privadas e confessionais. Precisamos, então, usar mais esse instrumento, né, pelo menos tem surgido muita informação aqui e eu confesso a minha ignorância, não tinha conhecimento desse ponto da legislação e acho que a gente devia utilizar mais da mesma maneira que nós estamos utilizando na avaliação dos novos cursos, né? Bem, colega Cláudio. Eu só queria fazer uma representação do CAL-BR numa reunião como essa. Eu queria que você esclarecesse alguma dúvida. Não houve condição de convocar o conselheiro federal para poder participar dessa reunião na qualidade de representante do plenário do CAL-BR, já que o nosso regimento fala disso? Olha, o Cláudio, a reunião deveria ter sido no final da semana anterior e, em cima da hora, foi transferida para o início da semana seguinte, que coincidia com essa reunião que eu tinha lá. E eu te confesso que, quando eu soube, eu falei assim, está muito... Não tive nem coragem, porra, deveria ter chamado um dos dois aqui, né, dos dois colegas. Né? Então, só completando aqui, pelo regimento, artigo 23, inciso 6º, o conselheiro federal pode representar nesse momento. Eu acredito o seguinte, a gente... Deixar com que, com devido respeito a toda a representação de assessoria que nós temos em reuniões desse tipo, mas o conselheiro federal deve estar presente nesse momento, já que existe um conselheiro federal no estado. De Goiás, né, que você então, diz. Eu gostaria de fazer uma solicitação, que quando houver eventos dessa natureza, no impedimento do presidente do seu vice imediato, o conselheiro federal do estado possa representar devidamente esse plenário. Bom, eu recebo a crítica aí, acho que tem razão, dou razão, e normalmente é o que a gente faz, quando tem um evento qualquer nos estados, sempre a gente delega ao conselheiro estadual. Não sei muito bem, você me desculpe, viu, Arnaldo? Eu realmente bobiei nessa. Né? Eu confesso que eu nem pensei, eu tinha pensado aqui no Napoleão e no Chico, mas eu pensei, pô, eles estão lá no Nordeste, vou chamar agora no fim de semana para descer domingo para Brasília, para ir segunda de ônibus para Pirinópolis, né? Então eu sequer pensei nisso, peço desculpas aqui, né, diante de todos ao colega Arnaldo, não foi por outro motivo que senão... A cabeça pesada nos últimos dias aí por compromissos e forte gripe. Eu gostaria de me manifestar, agradecendo a Cláudia, que eu já tinha comentado com ela, mas gostaria também de estar incluído nos seus raciocínios, né, em outras oportunidades. Eu sempre tenho você como referência. Agora, diga-se de passagem aqui, eu vou fazer também. Tudo bem, eu já me desculpei com você, fiz questão de pedir desculpas em público, mas quero enfatizar uma coisa, viu, Cláudia? Não se tratava de assunto de Goiás, né? Que, vamos dizer, que eu tenho certeza que se fosse um assunto referente a Goiás, eu imediatamente pensaria no conselheiro de Goiás. Trata-se de um assunto federal, a reunião, por acaso, estava acontecendo no estado de Goiás, na cidade histórica de Pirinópolis. Se fosse um assunto específico de Goiás, obviamente, a primeira pessoa que me viria à mente era o conselheiro por Goiás. Bem, mas fica registrado o pedido de desculpas também para o colega Arnaldo. Eu... consulta o plenário, se nós podemos interromper o trabalho agora, e retomamos às 2h30 com
o primeiro ponto da ordem do dia. Está bem? Pode ser 12h30? Então, combinado. Muito obrigado e até já, então.